I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. Voltamos! Primeiro jogo dessa noite. Alô, torcedor operariano! Tem operário, deck operário em quadra, em busca da classificação. Vou dar uma palavrinha com ele rapidinho, antes da gente rolar a bola. Eu tô aqui com a lenda viva do operário. Nada mais, nada menos que Amarílio, criador do hino do operário. E ele tá aqui, e a gente vai dar uma palavrinha com ele. Marília, muito obrigado pela sua presença aqui no Guanandizão, apoiando essas meninas. Manda um alô aí pra galera que tá acompanhando aqui a transmissão na CBFS TV e na Target TV. É um prazer muito grande estar aqui com vocês, né? E uma alegria, né? E ver que estamos vivos e ficando mais vivos ainda, né? Agora com esse time aí, parece-me que muito bom. Todo mundo trabalhando, né? E eu estou aqui prestigiando e gostaria de convocar todo mundo a começar a prestigiar, não é verdade? Que agora é a hora de... Eu pensei que ia chegar aqui, ia ter uma bandinha, um negócio todo. Infelizmente, ainda não, né? Mas eu quero convocar todo mundo porque nós estamos começando e é agora que é a hora da força. O que você acha desse projeto aí? Começou com o Edgar, o operário venceu tudo na modalidade, quebrou uma hegemonia da Cerco CDB no ano passado e agora disputando inclusive o Campeonato Brasileiro no campo também, da Série C. Pois é, é isso que a gente comenta sempre, né? A gente está crescendo, está trabalhando, tem gente trabalhando, ainda tem gente trabalhando, né? Então nós seríamos a torcida, eu sou torcedor, eu convoco a torcida, eu cobro da torcida, porque você vê, por exemplo, o Edgar, um amigo nosso que a gente ficava falando e está aí lutando, trazendo, fazendo coisa grande vai crescer. Agora, nós precisamos é da torcida, isso eu vou falar toda hora. Aonde eu estou, eu estou falando. Não adianta ficar falando, eu fui lá, agora mesmo eu vinha vindo aqui, passei por algumas pessoas, aí falou, o nosso tempo do operário, meu irmão, tem jogo lá no Guarani, né? Então, eu quero cobrar sempre a torcida, porque eu, como torcedor, fiz a minha parte, estou fazendo, vou continuar fazendo, e cada um tem que fazer. Vem aqui, a hora que nós formos jogar outras partidas aí do time profissional, todo mundo também, não é verdade? Porque é o operário aí, vivinho. Tá certo, muito obrigado pela sua participação. Muito, é um prazer ter a sua companhia aqui conosco, e vamos acompanhar esse belo jogo entre Deck Operário e Magnólia. Começando pela equipe mandante, equipe da casa, do Deck Operário, Douradinho no Operário. Alô, torcedor operariano. Olha o Operário aí em campo. Tá na quadra a equipe escalada com a goleira Japa. Número 1, meia dúzia Jana. 10, Dani. 5, Mirella. E lá na frente de pivô a Carol. No banco de reserva, você já sabe. 12, Joe. 2, Laura. 4, Keila. 8, Raíssa, 26, Gabi, 30, Evelyn, 13, Paixão, 16, Amanda, 19, Aninha. Essa é a equipe do Deck Operário, que enfrenta um adversário duro, apesar de não ter vitória na competição ainda, mas que vai em busca, né, da classificação, já que no outro grupo duas equipes ficaram com um ponto. A equipe do Magnólia CAD, lá do Maranhão, escalada. Daqui a pouco você vai acompanhar.
equipe do Magnolia Cad, escalada com a goleira 2, Brenda, 7, Alice, 11, Tairla, 8, Tayane e 10, Patrícia. Banco de reservas, 1, Ana Beatriz, 3, Ana Neuza, 5, Sandra, 6, Beatriz, 9, Janaína, 12, Brenda. Essa é a equipe maranhense para você. E a equipe de arbitragem vai aparecer na tela para você da partida de hoje. Tá aí, árbitra número 1 é a Aline Catiúcia Beck, Turmina do Paraná. Árbitra 2, Franciele Estevão da Silva, do Mato Grosso. A anotadora, Laís Paula Pelas Torres, do Mato Grosso do Sul. E a cronometrista, a Priscila Quebra, de São Paulo. Vale demais a sua torcida. É Mato Grosso do Sul em quadra. É Deque Operário em busca da sua classificação. Basta um empate, hein? Tivemos hoje um resultado surpreendente da equipe, mais uma vez surpreendendo a equipe que venceu a equipe do Deque Operário ontem, a equipe do SK Boa Esperança, que conseguiu a sua classificação com 7 pontos, com louvor, na liderança do Grupo B. Empate precioso contra a equipe do São José Futsal, que ainda disputa aí uma dessas vagas para a próxima fase como terceira colocada. Fica aí na dependência dos outros resultados. E aí a gente tem por conta disso o Operário jogando pelo empate. E a equipe do Magnolia, só a vitória interessa. Vou dar boa noite para eles mais uma vez, rapidinho. Boa noite, Maurício. Daqui a pouco, Deque Operário em quadra. Boa noite, Lucas. Boa noite, telespectadores ligados aí na Target TV e na CBFS TV para mais um jogão de futsal, o primeiro jogo da noite. Neste quinto dia de Taça Brasil de Futsal Feminino, é Deque Operário contra Magnolia Cad. É jogo importante, meu amigo. Jogo que vale classificação, viu? Boa noite a todos. É um jogo importante para o Operário. Um empate já classifica o Operário na segunda posição no grupo B, porque o primeiro critério para desempate é o confronto direto. E a primeira partida, o Deque Operário ganhou do São José de 1 a 0. É isso, e para a equipe do São José, ainda está viva, já que em caso aí de vitória da equipe do Magnolia, levaria vantagem, né? Já que a equipe do Magnolia somaria apenas 3 pontos, igualaria a pontuação com São José, mas aí no confronto direto, o São José conseguiu a sua única vitória até aqui na competição. Marcel? É isso aí. Se bem que o grupo B, o terceiro colocado provavelmente vai se classificar, né, pelo critério do desempate e com um índice técnico, mas de qualquer forma é bom fazer um bom jogo, uma boa partida para dar moral para a segunda fase. Não só dar moral, né? Vale lembrar que primeiro e segundo do grupo tem a vantagem do empate nas quartas de finais. Na semifinal não, a gente tem um caso de empate aí, tem a prorrogação e depois os pênaltis, como vocês já estão acostumados. Mas quem ficar em primeiro e em segundo tem a vantagem de jogar aí pela igualdade, já que tem a melhor campanha nos seus devidos grupos. E vai rolar a bola aqui no ginásio Guanandizão. Saída pertence à equipe do Deque Operário. Douradina Operário em quadra. Começa! Está valendo! Olha só a primeira chance do gol para a defesa da goleira Brenda! Belo passe da Dani, achando ali dentro da área a Jana aí, Marcel! Que jogada, hein? Surpreendeu o time do Magnolia. Jogada ensaiada e quase saiu o gol. A capitã tá caída lá dentro da área, hein, Maurício? Lucas. Começo bom para a equipe do Deque Operário, já chegou assustando ali a equipe do Magnolia, viu? Mato Grosso do Sul em quadra, vale demais a sua torcida. Vem com a gente. Olha a saída errada, tenta jogar a equipe do Magnolia. Pediu a falta, a arbitragem mandou seguir. Boa jogada da Dani.
Vai pro meio da quadra. Que boa inversão pra Carol. A chance do gol. Pintou. Olha o gol contra. Pintando. Bate, rebate. Sai pela linha lateral. Quase, quase. Que guardou essa daí a Carol, hein, Maurício? É, Lucas. Segunda vez que chega o deck. E segunda vez que chega com muito perigo, viu? Quase abrindo o placar aí. De novo, quase, a equipe do deck operário. Mas tá pressionando, tá buscando o gol já desde os primeiros segundos de jogo, viu? É, tá assustando, já mostrou a que veio o time do deck operário, não veio pra brincadeira, veio pra fazer um placar e se classificar bem. É, um time completamente diferente que a gente viu ontem, né, Maurício? Com a postura. E não pode ser diferente hoje, né? A postura tem que ser diferente. O estilo, o jeito de jogar tem que ser diferente, muito diferente do que foi o jogo de ontem. A equipe do deck operário. Um jogo para esquecer, né? Agora, já cobrado, olha a batida, pegou errado na bola. A Dani. Essa bola vai se perdendo em lateral para a equipe do Magnolia Cade. Que daqui a pouquinho no intervalo eu vou contar um pouquinho sobre essa parceria, são duas parcerias, na verdade. A equipe do CAD, daqui a pouco eu falo. O jogo tá movimentado. Bola pra lateral. A equipe do CAD foi campeã maranhense, Maurício. E a equipe do Magnolia foi semifinalista do mesmo campeonato. Na verdade, era CAD e Atenas, aí fizeram essa parceria aí por conta da vaga, né? Magnolia CAD, então, o time pode se dizer sim que é o atual campeão estadual lá do Maranhão. É isso aí, uma parceria para deixar a equipe mais forte, né, Lucas? Olha a jogada no fundo, tentando a chance do gol, sai do gol a Japa para fazer a defesa. Tentativa ali, escapando a Dani. Essa bola se perde em lateral. A batida pro gol, para defesa em dois tempos, meio esquisita. Mas consegue defender a Japa, já lança lá para a quadra de ataque. Briga pela bola. A Jana, essa bola sai em tiro de canto para a equipe, ou é lateral, Maurício? Lateral, né? Vamos ver ali, não, tiro de canto. Tiro de canto. É, tem que tomar cuidado. Vamos lá pro tiro de canto. Bola batida, muito por baixo pegou a Dani, mas já pressiona a saída de bola para dificultar a saída aí da equipe do Magnolia, Marcel. Olha só. É, eu ia falando, tá saindo, tá pressionando, tá jogando muito bem o operário. Mas agora quase um segundo contra-ataque, tem que tomar um pouco de cuidado nessa situação. Porque já começar no placar adverso logo no início da partida, né, complica um pouco. Né, vai gerar um pouco mais de ansiedade. Equipe do deck operário é Mato Grosso do Sul em quadra buscando mais uma classificação. Ontem num jogo polêmico, dramático, eletrizante. Entre SEC, o CDB e o CL Master, deu Mato Grosso do Sul com a classificação depois do empate em 1-1. Já tem time sul-mato-grossense na próxima fase, né, Maurício? Agora o deck operário tentando a sua vaga também. É isso, já temos SEC, o CDB garantida na próxima fase, nas quartas de final da Taça Brasil. E agora é a segunda representante do estado tentando se garantir também aí na próxima fase. Jogando em casa com apoio da torcida. Ontem foi surpreendida a equipe do deck operário. Acabou sendo derrotada pela boa equipe campeã capixaba. A equipe do SK Boa Esperança. Que surpreendeu novamente hoje, hein? Pra cima do São José, Maurício. É, hoje arrancou um empate da equipe contra a equipe do São José aí, né? Fazendo uma boa primeira fase a equipe SK Boa Esperança. Olha só a jogada aqui na ala batida pro gol. Da Taíla, vai pra fora. Primeira chegada do Magnolia, Marcel. É, já tá mostrando aqui, veio o time do Magnolia no contra-ataque. E é uma característica do SK. Então, o jogo do SK casou com a deficiência, talvez, do operário na defesa, né? Pelo menos nesse início, tá tomando muito contra-ataque. Mirella recebe. Inverte tudo aqui com a Carol, vai fazer a pivô. Volta atrás com a Dani. Ela recebe, olha. Faz o passe com a fixa Mirella. Ela quem recebe, volta. Trabalhando bola, roda a bola. Tenta receber na frente. Ficou curta a bola.
Joga com a Jana aqui na ala direita. Olha a tabela. Bem construída. Chega antes para fazer o corte. Mandar lá em cima a Patrícia. Posse de bola para a equipe do Deck Operário. Marcel, você que acompanhou um bom jogo hoje cedo. Esse jogo que garantiu aí a equipe do SK Boa Esperança na liderança do grupo B contra o São José, que até agora, a batida direta, a chance do gol, passa por todo mundo. É, o time do SK foi muito resiliente, porque o São José começou a todo vapor buscando o resultado, uma equipe qualificada, e o técnico do SK, num pragmatismo, um estilo de jogo, aguentou firme e saiu com um resultado que foi positivo para o time do SK, né? Está na liderança do grupo. Garantiu a liderança do grupo a equipe do Espírito Santo, e agora a briga é pela segunda e provavelmente a terceira posição. Maurício, essa bola passou na boca do gol, quase a Carol chegou, hein? É, pouquinho atrasada ali a Carol para fazer o desvio. Ainda pediu um toque ali, um tiro de canto, mas foi bola da equipe do Magnólia. Agora mais um tiro de canto a favor do Deck Operário. Torcida 77 chegando. Alô, torcedor operariano. Tem Deck Operário em quadra. A batida não foi do jeito que quis a Dani agora. Mais um desvio. Ganha tiro de canto a equipe do Deck Operário. Que também, para quem não sabe, também é uma parceria, né, Maurício? Para quem está acompanhando de fora, Douradina, que foi vice-campeão estadual com o Operário, atual campeão estadual do Mato Grosso do Sul. É, são aquelas parcerias feitas para elevar o nível do time, né? Para melhorar aí as equipes para as disputas no cenário nacional. Recebe a Mirella. Eu acho que o jogo do Operário, esse lançamento nas costas da defesa do Magnólia tem funcionado. Funcionou no primeiro lance. É uma boa alternativa. O time baixou um pouco a intensidade, mas essa bola é é um ponto forte do time do Operário. Posse de bola para a equipe do Magnólia. Saiu jogando atrás. Tentava escapar por ali. Essa bola se perde em linha lateral. Posse de bola para a equipe do Magnólia, que recebe com a Patrícia. Busca a tabela com a Tairla. Chegou ali, jogando para a lateral a Carol. Quem recebe agora é a Tayane. É Tauane, eu acho. Será que é isso? Tauane. Se eu puder corrigir aí depois, mas acho que é isso. Tauane, que tem o W no meio, né? Trabalha a bola a equipe do Deck Operário. Jana. Essa é a Mirella. Vai bater pro gol! Bateu pra fora! E a torcida gostou aí, Maurício. É, torcedor chegando, um pouco tímido ali ainda, mas já começa a aumentar o número de torcedor operariano aí, aqui no ginásio do Guanandizão. Jogo vai chegando aí quase 6 minutos, bom jogo até aqui, com a equipe do Deck Operário propondo o jogo, né? E a equipe do Magnólia apostando no contra-ataque, Marcel. É, acho que o time do Magnólia levou um susto naquele primeiro lance, né? E eles demoraram a entrar no jogo, né? Uns 2 minutos. Mas agora igualou um pouco e o Operário está em cima. Tem que tentar de fora da área mesmo. E lançamento nas costas da defesa. E faz uma marcação bem alta aí, hein, Maurício? A equipe do Deck Operário. É, marcando em cima a saída de bola aí da equipe do Magnólia CAD. Deixando pouquíssimo espaço para as meninas ali trabalharem. Lateral, posse de bola para a equipe da casa. Vale demais a sua torcida. Vem com a gente na CBFS, Confederação Brasileira de Futsal. Tá aí, ó, em quadra agora a Amanda. E Target TV, o esporte é o nosso alvo. Trazendo para vocês todos os jogos da Taça Brasil de Futsal Feminino. É como disse o Maurício, o time do Operário pressionou, eles não estão conseguindo passar do meio da quadra.
É, o time do Magnólia tem muita dificuldade de manter a posse de bola. E aí trabalha a bola agora com a Amanda. Atrás para Dani. Boa inversão. Olha a Amanda chegando no fundo. Será que vai chegar? Perdeu essa bola ali no fundo. Aí fez a falta, Carol. Fez a falta, Carol. Apenas a segunda falta, né, Maurício? É a segunda falta na partida e a segunda da equipe DEC Operário. Nenhuma tem ainda a equipe do Magnólia. É o duelo Mato Grosso do Sul contra Maranhão. A Amanda joga para fora essa bola. Placar de 0-0 aqui no ginásio Guanandizão. Empate que garante a segunda posição por enquanto para a equipe do DEC Operário. Marcel. É, o resultado em si, o empate está sendo favorável, mas... Olha só agora a chance. Boa recuperação de bola, chute cruzado. Tava sozinha ali a Dani, Maurício. Podia ser uma opção, hein? É, se ela faz o passe... Na Dani aqui do outro lado, mas preferiu chutar pro gol. É, o time do Operário em casa vai lutar pela vitória. A gente tá vendo isso em quadra. Tá brigando e quer a vitória para dar essa alegria pra torcida. Olha a batida, defesa da Japa! Bela finalização ali da Alice. Chegou batendo pra boa defesa da goleira Japa aí, Maurício. É, trabalhando... Trabalhando e trabalhando bem a Japa aí agora nesse ataque da equipe do Magnólia. Olha o lançamento, vai nas costas da Laura. Não deu certo. Vamos chegando ao final dessa primeira fase. Dois grandes jogos para finalizar com chave de ouro. As nossas transmissões nessa primeira fase. Olha a chance do Magnólia, batida para defesa da goleira Japa. Bela finalização ali da Brenda. Para boa defesa da Japa mais uma vez, Marcel. Boa jogada aqui na ala direita. Ficou livre, chutou bem cruzado, mas a Japa tava de olho na jogada e encaixou bem a bola. Ela que é a capitã da equipe do DEC Operário. É, o DEC Operário tá fazendo o jogo correto, mas tem que tomar cuidado nesses contra-ataques com o time do Magnólia. Não é um time bobo, não. Tem muita personalidade, estão tranquilas no jogo, então tem que tomar cuidado. É, Maurício, se ontem não tem vida fácil, né? Se ontem foi a campeã capixaba, hoje é a campeã maranhense. É, agora fez uma bonita jogada aqui. Olha o desvio para a defesa da goleira Brenda! Pode completar daqui a pouco, Maurício. Vamos ver esse lance primeiro. Tem tiro de canto da equipe DEC Operário. Mas pode concluir. É, eu ia falando aqui que a Brenda construiu uma bela jogada aqui. Dois dribles em cima das jogadoras do DEC. E fez a Japa trabalhar de novo. Posse de bola para a equipe do DEC Operário. Tiro de canto. Boa possibilidade agora. Com a Laura. Pode pintar uma jogada trabalhada. Tá em quadra aí também a Aninha, número 19. Vamos ver o que vai pintar por ali. Paixão também tá em quadra aí, parece, Maurício. Em quadra. Olha só a chance do gol, bate pra fora. Dessa vez ela pegou mascada aí, Maurício. É, e foi ela mesmo quem finalizou ali, mas não pegou bem na bola. Trabalhando a jogada, olha aí, tá se atrapalhando aí a goleirona, não pode tocar nessa bola, toca na trave! Balançou a trave agora ali, da goleira Brenda, Marcel. Que jogada, hein, esquisita ali quase, ela não sabia se chutava ou não podia, e deixava a bola entrar, mas por fim, acabou sendo tiro de canto. Que coisa, não podia tocar nessa bola, né, Maurício? Que lance esquisito, hein? É, ela acompanhou ali, se fosse pro gol, ela chutava. Como a bola saiu ali, ganhou o tiro de canto, DEC Operária. Chega
de qualquer jeito para afastar essa bola ali, a Sandra. Pessoal do chat aqui, eu quero pedir pro pessoal compartilhar, pessoal aqui do Eco Operário, pessoal do Magnólia, compartilhar a transmissão e dar o like pra gente aí, ó. Um abraço pro Matheus, o Leandro, a Lúcia Cristina e o Santiago Carvalho acompanhando o jogo. É isso aí. Deixe seu like e inscreva-se no canal. Joga direto pra dentro da área. Tem sobra, Paixão, joga em cima, tentou com a Amanda. Tentou o domínio ali, mas ela escapou. A goleira é a Bia. O Maurício, se você puder confirmar daqui a pouquinho aí com a mesa o nome da goleira, que eu também achei estranho ter duas Brendas aqui. Acho que estava errado aqui. Não, tá certo. Tá certo? Uma Brenda é a jogadora de linha ali e a outra é goleira. Tá certo, mas quem tá em quadra não é a Brenda, não. É não, a Ana Brenda, Beatriz. Exato, a Brenda tá aqui no banco de reservas. E eu falei a Brenda porque foi apontada como titular. Então, corrigindo aí, então. Muito obrigado a galera que participa aqui com a gente. Temos uma Brenda em quadra só. É isso aí. Muito importante a sua participação, porque quem passa essa escalação são os próprios treinadores. Quando já diz que é o mesmo time, a gente já deixa aqui. Mas obrigado aí pela confirmação. Participe conosco da nossa transmissão. Você, torcedor do Operário, camisa pesada. É o Operário em quadra. Deck Operário pra você. Vale a sua torcida. Do outro lado, a torcida do Maranhão pra equipe do Magnólia CAD. Bola trabalhada ali no pivô. Chega pra Paixão. Tá pressionada. Volta atrás com a Laura. Ela segura, tenta o passe. Força um pouquinho, chega a marcação. Briga pela bola, Amanda. Vai ganhar, posse de bola. Lateral. Vai bater pro gol, a Paixão rasante. Pra defesa, agora sim eu posso falar. Da Ana Beatriz. Que jogou essa bola pela linha de fundo, Maurício. É. Trabalhando ali a goleirona do Magnólia CAD, viu? Olha a chance do gol. Quase chegou ali a Laura agora aí, Marcel. É, mudou o nome, mas a qualidade continua mesmo, hein? Defendendo muito a goleira Ana Beatriz. A batida pro gol vai sem direção no chute da Paixão. Vamos chegando à metade desse primeiro tempo de um bom jogo por aí, né, Maurício? Bom. Boa metade, né, de primeiro tempo aqui. Equipe Deck Operário partindo pra cima da equipe do Magnólia CAD, viu? Trabalha a bola a equipe do Deck Operário na tentativa do passe. Buscando ali a Aninha. Não deu certo a jogada da Amanda. Posse de bola pro Magnólia. O time do Magnólia achou uma forma de jogar, tá tranquilo no jogo, né? Tá fazendo o jogo que elas se proporam. E o time do Operário tá um pouco ansioso. É normal, tá em casa, mas eu acredito que se ela abrir o placar, o time abrir o placar, aí ela vai melhorar no jogo, né? Olha só o bom passe, buscava ali o corredor, mas não deu certo essa jogada da equipe do Deck Operário. Posse de bola pro Magnólia. Você participa conosco, deixe seu like, compartilhe o vídeo e inscreva-se no canal da Target TV. O esporte é o nosso alvo, em parceria com a Confederação Brasileira de Futsal, CBS. Olha só o chute ali, agora, da jogadora Sandra, em parceria com a CBFSTV. Roda a bola a equipe do Deck Operário. Ligação direta pode dar certo. Quase de chapa. Consegue fazer o gol, Amanda, aí agora, hein, Marcel? Quase, hein? Que bela jogada. De novo, lançamento nas costas da defesa. Funcionando. Tentativa. Olha só a bobeira. Joga pra linha lateral. Não quer saber de brincadeira. A camisa número 10, Patrícia.
É um time que marca muito, esse time do Magnólia. Você percebe em quadra, que acompanha, o jogador acompanha até o final. E está sendo um jogo bem disputado. Eu não sei se o Maurício vai concordar comigo, mas me parece que a equipe do Magnólia CAD, Maurício, muda a marcação conforme o estilo de jogo do adversário. Parece que estudou bastante, mas está pecando um pouquinho nessas bolas que está saindo nas costas da fixa ali, Maurício. É, muda conforme a necessidade, né? Conforme pede a partida e pede o adversário. A batida pro gol! Tentou ali desviar, a Amanda não deu certo. Agora vai sair do gol a Japa. Tranquila para fazer a defesa. Já começa trabalhando a bola a equipe do Deque Operário. Passe curto. Olha a Gabi entregando ouro. A chance do gol sai para a defesa, goleira Japa. Que defesa, uma bobeira. Uma bola no meio de quadra e a Japa fechou bem por baixo. Excelente defesa. Pedido de tempo da equipe do Magnólia, Maurício. É isso, vamos lá, vamos ver o que vai falar ali. Qual orientação vai passar aí o treinador da equipe do Magnólia CAD. É, aí Lucas, o treinador da equipe Magnólia CAD pedindo pra usar a pivô ali agora, viu? É isso, é uma opção, né, Marcel, pra equipe do Magnólia. É, vai mudar um pouco o estilo, né, vai tentar segurar a bola mais na frente pra não ficar sofrendo toda hora esse ataque do Deque Operário. Então vai mudar um pouco o estilo de jogo, segurar a bola no ataque e tentar finalizar de fora, né? Equipe do Magnólia tem posse de bola. Lateral aqui no ataque. Trabalhando bola. Olha o passe de calcanhar da Taíla. Buscava ali do outro lado a Tauane. Essa bola sai em lateral, posse de bola para a equipe do Deque Operário. 8,5 para o final desse primeiro tempo. Buscava ali a esticada no passe da Paixão, não teve domínio a Aninha. Posse de bola para a equipe do Magnólia. Ligação direta, não deu certo a jogada do Magnólia. Na sua análise, Marcel, bom jogo de futsal, mais um jogo. Belos jogos hoje, nessa tarde e noite, das nossas transmissões aqui, hein? Um belo jogo e as goleiras estão fazendo a diferença, né? Tanto a Japa quanto a Ana Beatriz fazendo a diferença. E o jogo está igual, né? Não está... Hora o Operário aperta um pouco mais e hora o time do Magnólia vai no contra-ataque. Equipe do Deque Operário, olha aí o toque de mão. E a Gabi aí, pedalou ali, fez uma graça. Mas a jogada não deu certo, Marcel. E agora falta para a equipe do Magnólia. É, o Operário já está com 3 faltas, né? O Magnólia com nenhuma. Mas eu acho que está tranquilo, não deve estourar o número de faltas não, que o jogo está bem, bem controlado. Olha a batida. Gabi chega para fazer o corte. Passe atrás. Trabalha a bola. Chuta em cima da Amanda. Posse de bola para a equipe Magnólia. Chegada no pivô com a Tairla. Ela vai bater pro gol.
Vai ter sobra, olha a chance do gol. Chega para fazer a defesa, goleira Japa. No chute da Alice. Chega mais uma vez o Magnoli aí, Maurício. Chega com mais perigo agora, viu, Lucas? E um detalhe bastante interessante em relação à equipe Deck Operário, que hoje vibra bastante, viu? Diferente do jogo de ontem, Lucas. É, dá pra ver nitidamente a vibração da equipe do Deck Operário, que ontem parecia uma equipe muito apática, irreconhecível em quadra, como você ressaltou. Pediu ali um toque, Maurício. Mas é isso, né? Outro ânimo aí das atletas do Deck Operário. Com certeza, hoje o ambiente, o clima entre elas ali é outro. É, o time está pressionando muito, agora o técnico vai rodar um pouco o time para manter a mesma intensidade. Não tem outra alternativa, né? Está jogando em casa, precisa do resultado, né? É... Olha a batida! Vai para fora. No arremate da Aninha. Tem que jogar em cima. Placar de 0-0 aqui no ginásio Guanandizão. E a Japa com boas intervenções ali na meta operariana, Marcel. É, a Japa está mostrando muita segurança e isso ganha jogo, né? Uma goleira desse quilate ganha jogo. Houve o desvio ali no chute da Patrícia, mas a árbitra disse que não, né? Diz que foi uma prensada de bola ali, Maurício, posse de bola para a equipe do Deck Operário. Ligada no jogo, viu? A árbitra número 2 lá. Pegou certinho ali, último toque da equipe, da atleta da equipe do Magnólia. Muda de novo o quarteto, mexe bastante o treinador Luiz Gustavo, dando rodagem à equipe, agora com a Jana, vai para o meio, bom passe, quem sabe agora sai a goleira, Ana Beatriz para fazer a defesa, olha o rebote, boa chance, bate rebate por ali, pediu a falta. Mandou seguir, olha o contra-ataque, tá armado. Boa possibilidade do gol, a batida pra fora. Grande chance que teve agora as duas equipes, Marcel. É, eu achei que foi falta nessa jogada na jogadora do Operário. A arbitragem não entendeu dessa forma. E as jogadoras, às vezes, preocupadas com a falta, descuidaram lá na defesa e quase abriu o placar o time do Magnólia. Mais uma chegada do Magnólia. Primeiro foi a vez do Deck Operário. Boas possibilidades de tirar o zero do placar aí, Maurício. É, boas possibilidades e possibilidades para ambas as equipes, viu? Não só Deck Operário, como Magnólia também chegando e chegando com perigo na partida aí neste primeiro tempo. Jogo aberto, jogo franco. A equipe do Operário marcando um pouquinho mais firme, já tem 3 faltas, mas o jogo não tá faltoso não, um jogo bem trabalhado na bola, né, Marcel? É, eu acho que o Operário tá fazendo a jogada correta, atrás da defesa. O que acontece é o seguinte, é a terceira bola que a pivô ou a ala recebe de costa para a goleira, e aí fica complicado fazer o giro para ela fazer o gol. Então tem que vir alguém entrando pelo meio ou pela ala para concluir a jogada. Porque aí fica difícil para ela fazer o giro, a goleira já fica em cima. E foi assim que ela fez as intervenções. É, com certeza. Jogo muito aberto. Posse de bola para a equipe do Deck Operário. É, Lucas, e parece que foi mais coisa mais séria aqui com a Carol, viu? Número 9 da equipe Deck Operário. Olha só a Jana tentando a jogada. O Maurício, a nossa lenda do Operário, está aqui conosco na nossa cabine. E além de ser o criador do hino do Operário, né? Homem apaixonado, hein? Tá mandando um beijo pra esposa dele aí. Tá aí dado o recado. Pediu pra mandar aí um beijo pra esposa. Tá aí. Que o Amarília pede, a gente atende e atende de pronto, rapidamente. A lenda viva tá aqui conosco, acompanhando, incentivando. É isso aí. É isso que tem que fazer o futsal feminino. Lá vem o Magnólia.
Vamos incentivar o futsal feminino, prestigie as equipes do Mato Grosso do Sul aqui no Guarandizão. Já estamos no nosso quinto dia, já passamos da metade da competição, hoje se encerra a primeira fase, amanhã já é mata-mata, com grande possibilidade de termos aí duas equipes do Mato Grosso do Sul na próxima fase, mesmo que seja nessa última vaga de terceiro colocado. Mas tudo vai depender do jogo aqui. O Operário precisa de um empate, mas joga com uma postura bem diferente. Na verdade, eu não sei se você vai concordar comigo, Maurício, mas parecia que o Deck Operário jogava pelo empate ontem, né? Hoje está jogando pela vitória, né? É isso mesmo, Lucas. Concordo com as suas palavras. Hoje, postura bem diferente da equipe Deck Operário, buscando o gol. E buscando bastante esse gol aí, para abrir o marcador aí no jogo de hoje. Essa é a Keila, para a Raíssa, vai bater pro gol, bate para fora. Por cima da meta da goleira Ana Beatriz. Um jogo de alto nível, né? Bem disputado, não tão faltoso, quase poucas faltas, né? Só três. E tá com vontade, Operário. Vamos ver. Tá Irla. Chega a Keila pra fazer o corte. Tá caída ali. A Taíla ficou sentindo ali, Maurício. É, bem na minha frente aqui, Lucas. Acho que sentiu tornozelo aqui a atleta do Magnólia. É jogo de alto nível. Mais um jogaço pra você. Ligadinho na Confederação Brasileira de Futsal, CBFS TV e na Target TV, o esporte é o nosso alvo. É isso aí, dá um abraço pro pessoal do chat enquanto tá parado o jogo. Pro Isaac, que tá nos acompanhando, Luiz Pedro, um abraço, Patrícia, quem mais aqui? O Luiz Pedro, já falei. Um abraço para todo mundo que tá em casa nos acompanhando e vamos compartilhar esse jogo, essa transmissão. É isso aí, compartilhe o vídeo, prestigie o futsal feminino. Jogos de altíssimo nível nessa Taça Brasil de futsal, viu, Maurício? Confesso que foram poucos jogos. Acho que, em respeito às outras equipes, eu não vou citar, mas para mim, apenas um jogo abaixo, a gente pôde prestigiar um dos demais jogos de altíssimo nível, como a gente já previa nessa competição, né, Maurício? É, Taça Brasil são as melhores equipes de futsal do país, né? Não poderia ser diferente. Um nível muito alto aí até agora e tende a melhorar, né, Lucas? Até porque vamos entrar nas quartas de final aí amanhã, né? É isso aí. Agora, posse de bola. Vamos ver quem é que vai ficar com ela. Volta atrás ali a Tawane. Lá do outro lado, com a Tairla. E agora recupera a bola a equipe do Deck Operário. Keila passou bem aqui a Raíssa na ala esquerda. Tentou a jogada e vibra muito. Abrindo agora. É isso aí, passou pela linha de defesa, mas a zaga do time da... Olha a batida da Evelyn para a defesa da goleira Ana Beatriz. Tá caída agora em quadra a goleira do Magnólia Cad. Equipe do Maranhão. A equipe do Magnólia Cad. Equipe, como eu disse, né? Equipe do CAD, que tinha parceria com o CAD Atenas no ano passado, foi campeã maranhense de futsal feminino. E o Magnólia foi semifinalista. Houve aí então a junção dessa equipe, Magnólia CAD, lá do Maranhão. Campeãs estaduais disputando uma vaga, quem sabe até duas, nesse grupo que classificam
duas equipes na chave, mas também classifica a melhor equipe. As duas melhores equipes pelo índice técnico. E a gente já viu, né, a pontuação do grupo C muito baixa, né, já que o Serra Talhada e a equipe do Futsal Sem Drogas somaram apenas um ponto, Marcel. É, o grupo ficou a disputa ficou entre essas outras equipes, né, o Serra Talhada e o time do Futebol Sem Drogas ficaram embaixo na tabela. Olha só. E olha o Bobeira, quase. A Japa paga geral ali pra Keila. Vou, não vou, Maurício. E quase que essa bola aí foi lá dentro do gol do Deck Operário agora, hein? É, bobeou agora ali o setor defensivo. Uma deixou pra outra e quase que o Magnólia aproveitou ali e abriu o placar. Japa rápida ali conseguiu resolver a situação. Como um gato, hein? Como um gato. Se recuperou. Parapresiano. Né? Se recuperou no lance. Se recuperou. Keila. Sejana. Inverte do outro lado. Com a Evelyn. Chega bem a defesa para fazer o corte. De volta Alice na quadra para a equipe Magnólia. Recebe a Keila. Se quiser pode inverter aqui com a Raíssa. Ela prefere a pivô com a Jana. Perdeu a bola. Recuperação. Perde e ganha por ali. Sobra com a equipe. Falta marcada. A primeira do Magnólia. É, o Deck Operário já tem 4 faltas aí, hein, Maurício? É, quase estourando aí o seu limite. Faltando 2 minutos, né, para terminar o primeiro tempo. Então, 4 faltas a equipe Deck Operário, 1 falta a equipe Magnólia. Parece que daqui a pouco, olha a chance da Evelyn, quase fica ali a Alice para fazer o corte. Chega bem para tirar essa bola para a equipe Magnólia. De novo a jogada por cima. Por pouco ela não conclui com sucesso. Vai mudar o quarteto daqui a pouco aí o Deck Operário, né, Maurício? Vai trocar as 4 de uma vez ali. Olha só a batida pra defesa da Ana Beatriz. No chute da Raíssa, Marcel. É, né, Beatriz e a Japa que estão garantindo os resultados, hein? Bola de tudo quanto é jeito, estão segurando tudo. É esse empate. Olha só. Boa jogada agora. Sobrou pra Jana. Tem rebote. Pediu ali. Tá marcado o pênalti. Falta. Achei que tinha sido pênalti. Maurício, confirma aí. Bem no limite ali, mas tá marcado falta para a equipe Deck Operário, aí faltando apenas 1 minuto e 25 para terminar a primeira etapa. E tempo da equipe Deck Operário. Vou tentar ouvir aqui as instruções do Luiz Gustavo. E agora vai ser o gol. Ó, eu quero Ana, Amanda, certo? Dani, ok? E Jean, quem que era? A Mirella, tá? Não, então Mirella aqui e Dani aqui. Ó, quando apitar, eu quero que Dani troque a base, tá? Amanda, abre, descendo, tá? Mi, vem. Mi, você decide, roladinha pra Ana ou pra Amanda finalizar. Você define, tá? Você não, vem aqui, tá mais livre. Não, sim. Não, quando apitar, Dani, você é a primeira a movimentar. A Mirella é a última a movimentar. Beleza? Você define. Bora. É isso aí, Lucas. Vem jogada ensaiada da equipe Deck Operário. É, possibilidade grande de gol agora. Falta perigosíssima aí, Marcel. É isso aí, tem que ir pro tudo ou nada. Faltam 1 minuto e 25 para terminar a primeira etapa. Tem que tentar abrir o placar para
e pro segundo tempo mais tranquilo. Falta perigosa, hein? Vai vir jogada trabalhada. Bom momento para a equipe Magnolia Cade. A batida pro gol, para fora. Na conclusão da Amanda. Lançamento. Olha ali, caiu e conseguiu a defesa ainda. A japa agora aí, hein, Maurício? Deu um susto no torcedor do Operário agora ali. A japa caindo, mesmo caindo, conseguiu se recuperar ali e fazer a defesa. Lateral, posse de bola para a equipe Magnolia. Olha a recuperação. Tá armado o contragolpe. Boa jogada. A chance do gol, para fora. Que chance perde agora a equipe do Deck Operário. Com a Aninha ali, hein, Marcel? É, pô, bateu certo. Fez o certo. Bateu cruzado. Mas tinha, a Dani tinha possibilidade de bater em gol também. Olha o passe. Olha a jogada articulada. Tentou ali. Falta. Vai pintar cartão aí, né, Maurício? Cartão amarelo aí, vai amarelar para atleta de número 5 da equipe do Magnolia. A Sandra amarelou por ali. Já deixa a quadra também para a entrada da Brenda. Tem mais uma chance na bola parada. Nesse finalzinho de primeiro tempo, a equipe do Deck Operário aí, Maurício. Vem com mais uma jogada ensaiada agora aí, a equipe Deck Operário, para tentar surpreender Magnolia. Atenção. Jogada trabalhada para batida. Pega embaixo da bola, Aninha. Isola. 45 segundos para o final desse primeiro tempo. Olha a jogada na pivô, muito bem feita agora ali pela Tawane. E ganha tiro de canto. Brenda recebe. Pressionada, Dani chega junto. Amanda não evita a saída. Patrícia. Brenda tentando... passe à frente. Ainda tenta a equipe do Deck Operário. Mirella para Aninha. Tentou jogar de efeito, não deu certo. Mas ganha posse de bola. Lateral, pode ser aí. Inversão. Posse de bola não. Torcida fica na bronca. Queria posse de bola para a equipe do Deck Operário aí, Maurício. É, ficou na bronca agora a equipe e a torcida do Deck Operário, mas a palavra dela é quem vale. Não deu certo. Olha só a Dani na habilidade. Quase perdeu essa bola para Alice. Nesse último lance, no estouro do cronômetro. Vai acabar o primeiro tempo. Final do primeiro tempo. No estouro do cronômetro. Placar de 0 a 0. Bom jogo nesse primeiro tempo, Marcel. Jogo aberto, né? Jogo aberto, bem disputado. Cada equipe na sua proposta de jogo. Time do Magnolia firme na defesa, tranquilo, jogando tranquilo. E jogando contra-ataque. Teve oportunidade de abrir o placar. E o Deck Operário também teve várias oportunidades de marcar, não conseguiu. Vamos ver se no segundo tempo tem um pouco mais de tranquilidade para sair vitorioso nesse jogo. É isso, né, Maurício? É isso aí, concordo com o Marcel. Fez um bom primeiro tempo a equipe Deck Operário. Tem tudo para voltar bem como fez o primeiro tempo aí e abriu o placar. Mas a equipe do Magnolia tá ali, tá jogando bem também e vai ser um bom segundo tempo, viu? Vale a sua torcida aqui com a gente. Daqui a pouquinho a gente volta com o segundo tempo de emoção para você ligado na CBFS TV. Target TV, o esporte é o nosso alvo.
Voltamos. Um segundo tempo de emoção para você. Ligadinho na CBFS TV, Target TV, o esporte é nosso alvo. Vai rolar a bola para o segundo tempo de Douradina Operário e Magnólia CAD. Agora o jogo, a tendência é melhorar ainda mais, né, Marcel? Isso, vai, a tendência é melhorar, né? Um jogo, vai ser um jogo franco e o Operário de novo vai ficar em cima, né? Saída de bola da equipe do Magnólia. Começa o segundo tempo. Posse de bola da equipe do Deck Operário. Quero mandar um abraço aqui, Maurício, pro Isaac, viu? Galera do Sub-15 está participando aqui do Tic Tac Operário, que para quem não sabe é treinado também pelo Gustavo, aí, o treinador do... Olha a chance do gol! Passa pela linha. Treinador Luiz Gustavo, não é isso? Da equipe do Deck Operário. É isso aí, a galera, a galerinha aí, né? Treinada pelo Luiz Gustavo no Sub-15, né? Sub-15 do Tic Tac Operário. É isso aí. Maravilha, muito obrigado aí pela sua participação, obrigado aí pelos elogios da narração e dos comentários. É isso aí, participe conosco, vem com a gente na nossa transmissão, deixe seu like, compartilhe o vídeo e inscreva-se no nosso canal. Grande jogo para você, futsal feminino de alto nível, duas equipes postulantes, por que não, a disputar uma ou até duas vagas nesse grupo B, Marcel. É isso aí, são postulantes sim, tem boas equipes. Magnólia, apesar das derrotas, né, é um time que joga certinho. Hoje está bem focado, está fazendo uma boa partida. Esse empate, por enquanto, garante a equipe sul-mato-grossense na próxima fase. Só não garante o Magnólia, né? Não, o Magnólia está eliminado, né? Soma só um ponto. Aí a gente vai ter que ir para os outros grupos, né? E provavelmente aí fica atrás, porque a equipe do São José já tem 4 pontos, né, Maurício? É isso. E aí com esse empate, a gente tem aí o SK Boa Esperança com 7, o Operário com 4, o Deck Operário, e a equipe do São José também com 4 pontos. Ficando na terceira posição por conta do primeiro critério, que é o confronto direto. E aí, no caso, provavelmente essas 3 equipes avançariam e o Magnólia se despede da competição. Por isso que está tão aberto aí, buscando o resultado aí, Marcel. É, tem que buscar o resultado, não pode ficar só segurando. O empate não é bom para o time do Magnólia. Do time do Operário, até aceitável, vamos dizer assim, porque ela está classificada. Mas o ideal é que vença a partida, está jogando em casa, né? Posse de bola para a equipe do Magnólia. Tentava jogar de efeito ali a Tairla. Olha só a jogada, a chance do gol pintou. Sai para fazer a defesa na Beatriz. Quase, quase guardou a Carol agora aí, hein, Maurício? É, a Carol não teve aquela chance clara, mas chegou bem agora a equipe Deck Operário, Lucas. Chega ali, não quer saber de brincadeira a Priscila. Jogo que fica mais quente agora, hein, Marcel? Tá ficando quente. O jogo, o Operário pra cima. E o público chegando no ginásio. Tá ficando bonito aqui o espetáculo. Posso pedir emoção pra esse jogo? Você que gosta de emoção. Se não for emoção de ontem, acho que já tá bom, né? É, então vamos lá. A gente poderia ter um pouquinho mais de emoção nessa partida aí. Me ajudem aqui, Magnólia e Deck Operário. É isso aí. Jogo muito estudado também, né, Marcel? Bastante estudado, né? Igual eu mencionei. Vamos lá. Olha só o drible da vaca ali, mas aí a Gabi joga essa bola para lateral. Linda jogada agora da Tawane ali, Marcel. É um contra-ataque rápido, né, e que leva perigo. Cada um na sua proposta. Estão executando bem a proposta. Só que uma proposta vai ter que prevalecer. Se não prevalecer, vai ficar no 0-0. É um jogo de detalhes, né, Maurício? É isso aí, Lucas. Com você. Alice volta atrás, começa tudo para a equipe do Magnólia CAD.
Essa é Tairla. Tentava o passe. Jogo assim, Lucas. Vence quem erra menos, né? Exatamente. O passe deu certo, chegou lá. Na pivô, Carola caiu, pediu falta, segue o lance. Olha a jogada individual. Quase, quase. Consegue a jogada ali a Tawane. Essa é a Tairla. Toca na Alice. Boa tabela. Antes chega a defensiva para fazer o corte. A batida de fora. Espalma, Joe. Não espalma, não. Sem direto toque. Pra fora. Ela acompanhou a jogada, mas a bola saiu em linha de fundo. Tive a impressão do toque, mas não foi. Essa também vai para fora. Chute da Alice. Começa a crescer ali no jogo a equipe do Magnolia CAD. Começa a crescer. Marcel. Segunda bola está pressionando o time do deck operário. O operário tem que sair um pouquinho mais, hein? Pediu a falta e recebeu agora a falta. Primeira falta desse segundo tempo. Sofre a Gabi. Tá em quadra a Brenda para a equipe do Magnolia. Vai mudar também. Vai sair a Gabi para a entrada da Amanda. De repente uma jogada mais trabalhada da equipe deck operário. É, tem bastante jogada ensaiada, que pelo que o técnico tem sinalizado, né? Jogada ensaiada. Aninha vai bater pro gol. Espalma na Beatriz. Agora sim. Foi a Ana Beatriz quem jogou essa bola pra lateral. Só pra me contrariar, Lucas, toda vez que eu falo que é jogada ensaiada, as jogadoras batem direto pra gol. Então vou falar o contrário, às vezes sai uma jogada ensaiada. Batida. Olha a chance do gol. Tem sobra o toque de cabeça para a defesa da Ana Beatriz. Ana Beatriz, que é a capitã da equipe Magnolia. Chega ali para fazer o corte do jeito que dá a Carol. Posse de bola, Magnolia. Tairla. Vai cobrar o lateral. Setor defensivo. Busca a tabela. Tentou a jogada individual. Lateral agora. Já passando no meio da quadra. Se quiser pode inverter aqui do outro lado. Tá sozinha a Patrícia. Prefere segurar a Alice. Prende bola. E ela mesma joga essa bola para lateral. Posse de bola para a equipe deck operário. Nem me esquentou aí, Maurício. É, Lucas, jogo muito aberto, jogo quente, jogo com chance para os dois lados, viu? Gabi, pedala, passa atrás, boa bola, tentativa ali da Dani, tentou escapar com a bola, a Alice, essa bola sai em linha lateral. É, na hora que ela infiltrou ali, a ala esquerda ficou toda aberta, se sair um contra-ataque aqui na ala esquerda do operário, ia levar perigo. Dani... Boa inversão para Carol. Recebe a Gabi. Preferiu o lançamento. Diretor para fora. Não chega essa bola na pivô. Carol. Posse de bola, Magnolia. Mata no peito. Belo domínio. Bela jogada da Beatriz. Buscando a Alice na ala direita. Olha o contra-ataque. Está armado. Pediu a falta. Falta marcada em cima da Aninha. Assinalou ali a árbitra. Número 1, número 2 aí. Número 1. Número 1. Aline Catiusa Beck, Turmina do Paraná. É, o time, a segunda falta do time do Magnolia, o time do deck operário tá forçando, né? Tá indo para cima, já é segunda falta. Agora sim, uma jogada trabalhada na falta. Aninha. Tentativa ali, vai se perdendo. Em linha de fundo, tiro de meta. Vai ser cobrado pela goleira Jo. Carol recebe. Tentou o passe. Chega na Gabi. Gabi tenta a infiltração. Fica difícil. Perdeu a bola. Olha a chance do gol. Defendeu, Jo. Em dois tempos. Mas sem deixar essa bola escapar aí, Maurício. É, ligada no jogo ali a Joe. Precisou de dois tempos para poder fazer a defesa ali, mas tá no jogo
E tá defendendo bem ali, olha lá. Olha a chance do gol! Sensacional! A defesa da Ana Beatriz, Maurício. Lucas, se de um lado tem a Joe defendendo muito, do outro lado, Ana Beatriz também fazendo uma partidaça. Uma partidaça, as duas goleiras nós já citamos, né? Primeiro tempo era a Japa, agora é a Joe, mas estão segurando o placar, né? Porque já, o placar já era para ter sido aberto. É isso, duas grandes goleiras em quadra. Aninha tenta o domínio. Bola escapa, passa. Fica com a equipe maranhense. Placar de 0 a 0. Tá aumentando a emoção que você queria aí, hein, Maurício? Aos pouquinhos. É, Lucas. Aumentou, mas pode aumentar mais ainda, viu? Pode sim, sem dúvida. Duas equipes muito qualificadas. Paixão. Volta atrás com a Dani. Tentativa do passe. Consegue ali fazer o corte. A Tairla. Posse de bola. Para a equipe do Deck Operário. Agora está em quadra Amanda. Com a irmã dela, Carol. Tenta puxar a jogada. Aninha entrou na área. Sai para fazer a defesa. A goleira Ana Beatriz. É, e a Gabi tá se lamentando até agora aqui no banco de reserva, gol perdido. Olha a chance, escapou da Paixão, volta atrás Aninha, pode até bater pro gol, tira dali. A defensiva do Magnólia, roubou a bola, pediu a falta marcada pela Catiúcia. É, Tauane faz essa função, né, de segurar a bola no ataque, esperando as alas chegarem para ajudar no ataque, né, do time do Magnólia. Mas agora ela acabou fazendo a falta. Aninha. Ela fez um gol parecido. Parecido, estava um pouquinho mais para o lado, hein, Maurício? Mas bate bem na bola. Bate muito bem na bola, Aninha. Vai para a batida. Para a batida, pro gol, balançou! Não! Balançou! Gol! Do Deck Operário! Aninha, na batida, o desvio da Jana, chegou, sacudiu! Balançou a rede do Magnólia. Agora tá lá, ninguém pode mais tirar. Deck Operário tem um. Magnólia não tem nada aí, Maurício. Conferiu aí a Jana. É, Lucas. E antes da cobrança, o Luiz Gustavo pediu aqui. Encosta lá na trave. Encosta lá na trave. Ele gritou daqui. E a Jana encostou lá. Só pra escorar pra dentro. Aberto o placar. Deck Operário tem um, Magnólia tem zero. É, jogada ensaiada que a gente havia comentado, o time do Operário tem bastante jogada ensaiada e dessa vez funcionou, a Ana Beatriz não pôde fazer nada. Essa bola balançou tanto que chega, furou a rede aí, Maurício, quase que engana o narrador aqui, hein? É, quase que engana o narrador e todo mundo que estava aqui, viu? Deu um susto ali, mas a árbitra número 2 lá, ligada no jogo lá, assinalou o meio da quadra. Sai pra fazer a defesa mais uma vez. Agora ficou sentido lá na Beatriz, hein? 1 a 0. Consegue o gol a equipe do Deck Operário, Marcel. É isso aí. Vamos ver se tem um pouco mais de tranquilidade. Porque o time do Magnólia vai ter que sair um pouquinho mais, né? É, e aí vamos ver se o time do Operário tem tranquilidade e consegue ampliar o placar. É, Aninha. Bateu essa bola direto. Ouviu o desvio da Jana que estava lá coladinho na trave, como ressaltou aí o Maurício, para conferir. E balançou tanto a rede que furou, viu? Foi para o lado, outro lado essa bola. Enganou aí demais. Até aqui a gente estava na cabine, ficou com a impressão. Mas a bola estava lá dentro. 1 a 0. Gol importantíssimo nesse momento
Quase aí jogados, Maurício. Vamos aí, faltando 13 minutos para o final. É isso, gol, gol e gol no momento certo, né? Fez a equipe do DAC, DEC Operário. Magnólia suportou bastante ali, mas acabou levando aí o primeiro gol. Jogo agora, a tendência agora saiu, viu? Não vai dar para Ana Beatriz não, já saiu da quadra, agora tá em quadra a Brenda. Aquela que o narrador disse que já tava em quadra, mas não tava não. Agora ela entrou, porque saiu machucada ali, sentindo a Ana Beatriz. Fez uma excelente partida, né, Marcel? É isso aí, fez um excelente goleiro. O zero no placar estava até aquele momento por conta da Ana Beatriz. E só mandando um abraço, o Lucas, o Cláudio Lima aqui, mandando um alô, o Marcílio Pereira, torcedor do Galo, tá? O Santiago, torcedor do Magnólia, mandando um abraço para todo mundo. É isso aí, daqui a pouquinho tem mais equipe sumatogrossense em quadra, hein? Daqui a pouquinho tem nada mais, nada menos que um jogão pra gente fechar nossa noite de hoje. Mas vem o Magnólia tentando a jogada. A escapada não deu certo. Olha só que belo drible ali da Tawane. Na tentativa não deu certo o contra-ataque. Daqui a pouquinho tem jogaço entre Serquio CDB e Leoas da Serra, Maurício. Que jogão pra gente finalizar a nossa primeira fase, hein? É um jogo... Não poderia ser um jogo melhor para encerrar a noite, né? Serquio CDB contra Leoas da Serra, um jogão. Olha a chance do gol, o desvio no chute da Patrícia. Desviou não, né? Direto para fora, direto, Maurício. Direto. Posse, DEC Operário. Jana. Olha o bom passe à frente. Mas estava esperta a goleira Brenda. Passe errado. Lateral, posse de bola para a equipe do DEC Operário. E agora a equipe do Magnólia Cade, Marcel, vai ter que sair para o jogo porque precisa da vitória. Né? É, você viu que a goleira já está adiantando um pouco mais, tentando participar do jogo. Não tem outro jeito. E o Operário está um pouco mais tranquilo em quadra, vai mexer o técnico, tentar dar mais dinamismo e ampliar o placar. Três mudanças aí no DEC Operário, né, Maurício? É, mudou. Três vezes o Luiz Gustavo. Olha, pediu a falta marcada. Quarta falta do Magnólia DAC. E a equipe do Operário ilesa aí até agora. Nenhuma falta cometeu o DEC Operário. Vai mesclar aí as peças, como sempre faz esse rodízio aí. O técnico Luiz Gustavo, para deixar todo mundo ligado no jogo aí, Maurício. É isso aí. Ó, mais uma troca aqui agora. Entrou a Aninha sempre nas bolas paradas ali. Mas dessa vez não foi ela, não. Batida de fora foi da Paixão. Direto pra fora. Tiro de meta já cobrado. Buscando ali o contra-ataque. Alice. Perde e ganha por ali. Ganha a jogada individual. Tá pressionada ali. Amanda chega a Joe bem. Pra jogar essa bola pra lateral. Placar de 1 a 0, vence a equipe da casa, o DEC Operário. E vai garantindo a sua classificação nesse momento, mas tem muito jogo pela frente. Do outro lado, as campeãs maranhenses. Tá aí, Irna, pressionada, olha a chance do gol, vai entrando, balançou! Operário! É! Parece que foi! Quem que conferiu a saída, hein, Maurício? Quem conferiu foi a Brenda. Gol contra, assinalado pela arbitragem. Chegou, sacudiu, balançou no próprio patrimônio. Pra desespero da equipe do Magnólia, que perde tempo agora aí, Marcelo. Isso, uma situação de jogo, o time teve que sair mais o Magnólia e a goleira estava posicionada num ataque.
tomou um contrapé ali, infelizmente ela escorregou e o como operário não tem nada a ver com isso, 2-0 no placar. É isso aí, o treinador da equipe do Magnólia pedindo para trabalhar mais aí, goleiro à linha. É, agora tem que partir com tudo agora, a equipe do Magnólia vai se expor. E continuando desse jeito, né, Maurício? Vai abrir espaço para a equipe do Deck Operário tentar aí... Quem sabe aí ampliar esse marcador, que agora deu sorte, né? É, o jogo vai ganhar em emoção nesses últimos 10 minutos aí, viu? Trabalha a bola, a equipe tentava ali a escapada. A Dani, essa bola se perde em linha lateral. A Brenda, que entrou no jogo e acabou jogando contra o próprio patrimônio. Lateral, posse de bola para a equipe Magnólia. Vence, vence. Olha só. Taíla estava esperto na cobertura. Quase, quase rouba a Jana ali por ali, hein, Maurício? É, era uma jogada para terceiro gol, viu? Mas Taíla estava esperta ali na cobertura e tirou essa bola em linha lateral. É o uniforme. Pera aí, vamos lá. Que boa inversão agora na ala. Na tentativa da Aninha. O uniforme da goleira, a Brenda, é muito parecido com o uniforme do Deck Operário. Talvez tenha confundido a jogadora. Nesse último passo errado do time do Magnólia. Trabalhando bola. A equipe trabalhando nada. Tem uma dificuldade para sair aí a equipe do Magnólia agora, hein, Maurício? É... Pediu goleiro à linha, o treinador do Magnólia, e ao mesmo tempo pediu para subir a marcação aí o Luiz Gustavo. A batida com desvio! Quase, quase agora que essa bola morre lá dentro, hein, Marcel? É, não estão confiando muito na goleira, não. Estão batendo de fora, estão aproveitando o momento de desestabilização do time do Magnólia. Boa tabela ali. Olha só a jogada da Amanda. Prende bola na pivô. Volta com a Laura. Espera, segura. Trabalha a jogada, Amanda. Tentou o passe pelo meio. Segura agora a Evelyn. Lá do outro lado. De novo para Amanda. Tenta manter a posse de bola a equipe do Deck Operário. Boa. Jogada aí a fazenda ali. A Aninha, essa bola sai em linha lateral. A sua análise, Marcel. Vamos chegando aí já metade, já passados metade desse primeiro tempo. Segundo tempo já, desculpa. Agora o Operário vinha martelando, conseguiu o gol, segundo. Então tá jogando mais tranquilo. Igual eu falei, não houve falha da defesa do Magnólia, mas... É, uma boa jogada... Pera, vamos lá. Uma boa jogada do time tramado do Operário. Abriu o placar... E agora o time do Magnólia vai sair, vai tomar o contra-ataque. É. Vai vencendo a equipe Deck Operário, garantindo a sua classificação. Em segundo desse grupo B. Mas tem muito jogo pela frente. Lateral, posse de bola para a equipe Magnólia. 2-0, vence o Deck Operário. Daqui a pouquinho, na sequência da nossa jornada de transmissão. Mais um grande jogo para você, ligadinho na CBFS TV. E na Target TV. Cerque o CDB e Leões da Serra. É na sequência.
para a gente fechar com louvor essa primeira fase, né, Marcel? Não tinha jogo melhor, né? Duas equipes apresentando um bom futebol, a Leôs e o Cerque Operário, a meu ver, estão jogando um bom futebol. Vai ser um grande jogo, o pessoal que está em casa, o ginásio tá, aos poucos está lotando. Vai ser um grande jogo. Pediu a falta ali, marcada a falta ali. Marcou ali a Catiúcia. Maurício. É, mas marcou a falta a favor do Magnólia, tá? A cobrada. Brenda. Joga lá do outro lado, boa inversão. Mas não chegou nos pés da Patrícia. Mirella. Essa é a Dani. Vai correr buscando o corredor. Mas ganha a lateral. Posse de bola para o Deck Operário. Você curtindo as emoções desse jogão. Tentativa do passe da Mirella. Buscava a Dani. Não deu certo a jogada. Posse de bola. Magnólia Cade. É, o jogo agora deu uma... ficando um pouco mais morno. As duas equipes se estudando um pouco. Mas o Operário está na dele. É, agora a equipe do... do Deck Operário faz 2-0, Maurício. Não vai se expor tanto. Tentando administrar esse placar. Mas é a equipe do... E aí uma reversão, né? Marcou a reversão a árbitra número 2 lá. É, eu acho, Lucas, até que a equipe Deck Operário não está se defendendo, recuando não, viu? Tá buscando ainda. Ó, mais uma vez, com você aí. É, Vinim. Boa, bola quase, quase. Tem sobra. Ainda ela entrou na área. Sai a goleira. A Brenda faz a defesa. Será que vai ter rebote? Essa bola sai em linha lateral. Posse de bola para o Deck Operário. Mais uma reversão. Posse de bola Magnólia aí, Maurício. É a segunda reversão na cobrança da Laura ali, né? Olha, a Evelyn chega ali, não quer saber de brincadeira. Joga essa bola do outro lado. Bom domínio da Aninha, vai bater pro gol, tem desvio. Tiro de canto para a equipe Deck Operário, lá pela esquerda. Recebe a Evelyn. Atrás para Amanda, vai bater pro gol, para fora. Essa passou perto aí, hein, Maurício? É, essa tinha o objetivo do gol ali, mas passou raspando. Contou com a sorte a Brenda agora, viu? É, aquele momento que tá um pouco parado, realmente, o Maurício tem razão. O time do Operário voltou a carga novamente e está buscando ampliar o placar. Tentativa ali do passe para a Aninha. Essa bola sai em lateral. Essa é a Jana, altura de um dos gols. Ela passa ali. Vai sair a goleira Joe. Inversão, deu certo. Boa inversão lá do outro lado. Buscando a ala, Evelyn. Foi pro cruzamento. E ganha tiro de canto. Boa jogada ali na visão da Joe ali, Marcel. Boa jogada, tá. O time tá bem ligado, o time do Operário. O passe atrás, a batida da Amanda. Essa subiu. Vai pra fora. Só posicionando o pessoal que perguntou no chat como que vai ficar a questão do grupo. O SK foi pra 7 pontos. É primeira do grupo. É primeira do grupo. Garantida e o Deck Operário. Está indo a 6. Está indo a 6 e assume a segunda posição. E o São José foi a 4, que provavelmente vai ser um dos dois melhores terceiros colocados. É, a equipe do... Nesse momento, a equipe do São José se classifica como segunda melhor, terceira colocada, né? Por índice técnico. Segundo melhor por índice técnico. Já que no grupo A a gente tem o Celemaster Uruguaianense com 7 pontos. E no grupo C
a gente teve aí duas equipes com um ponto, que foi o Serra Talhada e o Futsal Sem Drogas. Portanto, essa vitória garante o segundo lugar para a equipe do Deck Operário e garante a classificação do São José, que aos trancos e barrancos conseguiu chegar aí, hein, Maurício, por enquanto. É, a equipe que chegou como a favorita da chave, né? Era aquela equipe para ser a primeira colocada, estreou perdendo e agora se classificou aí meio que aos trancos e barrancos. É, e aí você sabe, né? Vem a questão da camisa, o peso da camisa. Quando você deixa um adversário forte chegar, meu amigo. E tem muitas equipes que gostam de crescer durante a competição, né, Marcel? É isso aí. É, a primeira fase não vai ter nada a ver com a segunda, né? Então eles vão ajustar os defeitos, o que fizeram de errado. E... olha só. Jogada ali sobrando com a Sandra. Volta atrás, trabalha a bola Magnólia. Tentativa. Olha só, boa jogada da Patrícia. O cruzamento chega bem para fazer o corte, Amanda. Pede calma ali agora o técnico Luiz Gustavo aí, Maurício. É, gritou duas vezes aqui com o time pedindo calma. Amanda. Não deu certo essa jogada. 4:27, vamos chegando ao final do jogo, Marcel. Chegando ao final do jogo, o resultado que o Operário buscava, mereceu o resultado até o momento, né? Tem merecido. É, vamos ver o que espera até o final do jogo, se muda alguma coisa. Trabalha a bola. Olha a boa jogada, a chance do gol, chegou batendo, Aninha. Do jeito que deu ali, mas ganhou tiro de canto, Maurício. É, isso aí. É tiro de canto para a equipe Deck Operário. Não bateu bem a Aninha agora, né? Meio caindo, escorregando ali. Mas ainda tem a posse Operário. É, camisa pesada. Tá aí uma das camisas pesadas. A camisa do Operário. Esse projeto novo do futsal feminino. Ganhou tudo. No ano passado, com exceção da Copa do Brasil, que fez uma excelente campanha, ainda chegou na semifinal, perdendo para a equipe campeã, nada mais nada menos que a Stein Cascavel, né, Maurício? É, equipe fortíssima do cenário nacional, enfrentou ali nas quartas, né? Na semifinal o ano passado da Copa do Brasil. Isso aí. Equipe atual campeã estadual. Atual campeã dos Jogos Abertos de Campo Grande. Equipe que também joga a modalidade do futebol de campo. Foi campeã estadual. Olha só, jogada errada. Amanda vai chegar por ali na cobertura. Tem sobra. Olha a chance do gol. Tira dali, pediu o toque. A árbitra disse que foi com a cabeça. Exatamente, não foi toque de mão ali não. Catiúcia, parece que marcou com convicção ali, que foi com a cabeça, né, Maurício? Exatamente, mandou o jogo seguir, ligado ali no lance, a árbitra número 1. Cai a Jana e sofre a falta, quinta falta da equipe Magnólia já, Marcel. É, agora o jogo vai se encaminhando, né, pro o time do Magnólia, já tá meio... não digo entregando os pontos, mas está sentindo um pouco a partida, está difícil, o técnico trocou a goleira para dar uma rodagem provavelmente e colocou a número 6, a Beatriz. Está tentando alguma solução, mas o Operário está firme, não está dando muita chance. É falta a batida da Aninha, direto para fora, placar de 2-0 aqui no ginásio Guanandizão. Deck Operário garantindo a sua classificação com o segundo lugar do grupo. Olha a boa jogada agora da Brenda. Que jogada foi essa aí, hein, Maurício? Drible da vaca, foi pro fundo. É,
Jogada de futebol de campo, né, Lucas? Aquele famoso drible da vaca. Passe atrás. A batida sem direção da Sandra. Já vai mudar todo o quarteto aí, Maurício. Já mudou. Dois e meio para o final já praticamente desse jogo aí, Marcel. É, estamos caminhando para os minutos finais da partida, mas o jogo está controlado. O técnico também está dando, descansando os jogadores, pensando já na segunda fase. É, tem muito jogo ainda. Dois minutos e meio no futsal é uma eternidade. Mas ainda vem a equipe do Deck Operário. Bola no fundo da quadra, cruzamento. Quem é que vai chegar? Balançou! Gol do Deck Operário! Que lá chegou, sacudiu, balançou a rede do Magnólia. Agora tá lá, ninguém pode mais tirar. Deck Operário tem 3. Magnólia não tem nada, Marcel. É isso aí, com tranquilidade, ó, tranquilidade tocando a bola, apareceu a oportunidade e ampliou o placar. Pra festa do ginásio aí, Maurício! É, Lucas, Keila anotou dela ali. É o terceiro gol da equipe Deck Operário. Encaminhando aí a vitória agora, né? 3-0. Cada vez mais perto da classificação. Lucas! Oi! Posso te dar trabalho? Ah, já sei, hein? Já sei! Tá na hora, que tá você na hora. Vai falar, hein? Tá na hora! Mas hoje eu não vou começar, não. Vou começar pelo Marcel. Vai lá, Marcel. Quem que é o destaque para você dessa partida entre Deck Operário e Magnólia? Olha, vai ficar um pouco... Ela não está em quadro, mas eu vou votar para a Japa. Ela não participou do segundo tempo, mas eu acho que ela garantiu o resultado no momento difícil do Operário. Olha só, vou deixar a bola para ele agora. Vai lá, Maurício. Vota aí você agora um pouquinho. É, parada difícil, Lucas, parada difícil aí, Marcel. Mas vamos aproveitar, já que o Marcel abriu os trabalhos aí votando na Japa, eu vou acompanhar ele. Fez um excelente primeiro tempo a goleira Japa da equipe Deck Operário. Bom voto da equipe... Sua vez, Lucas. Olha, jogo muito equilibrado, né? Mas eu acho que a equipe do Operário, meu voto vai para a Jana, até por conta do gol marcado no momento difícil, fez uma excelente partida também a Jana. E agora tiro livre direto? Tiro de 10 metros, né, Maurício? É isso aí, é a primeiro tiro livre ali que ganhou a equipe do Deck Operário. Tá bom pra vocês, a Jana? É você quem manda no seu voto, meu amigo. Tá bom, acho que tem que prestigiar o jogador de quadra também. Eu acho que a Japa fez um grande jogo e a jogadora que você escolheu também, Lucas. Excelente. Tem que prestigiar o pessoal que tá em quadra também. E pra equipe Magnólia, eu fico com a Alice, viu? Camisa 7 atuou muito bem. Meu voto é diferente pro time do Magnólia. Meu voto é na número 12, a Brenda. Muito bom o voto. Daqui a pouco vai confirmar o seu. Agora tem bola. Tiro livre direto à equipe do Operário. O ginásio vem no clima. Amanda. Canhotinha, pé de esquerda na bola para fora. Bateu forte, mas bateu para fora. Quase conferiu dela aí, hein, Maurício? Quase colocou pra dentro ali a Amanda no primeiro tiro livre. A equipe do Deck Operário. Mandou seguir a árbitra. Tá valendo, olha só, a Dani. Puxou pro fundo. Volta, segura na experiência. O passe sai errado. Sai do outro lado. 30 segundos pro final, 3. É isso? 32 segundos pro final. É isso aí. E o meu voto vai para Ana Beatriz. Saiu machucada, mas também garantiu o resultado. Segurou a bronca lá atrás para o time do Magnólia. Bem votado aí.
Tá certo então. Aí vai pintar amarelinho aí, hein, Maurício? Cartão amarelo para número 8, Raíssa. Amarelou a Raíssa por ali. Tenta aí pelo menos fazer o gol de honra da equipe do Magnólia. Faltando 17 segundos para o fim, pode ser o último lance do jogo. Galera vai chegando, daqui a pouquinho tem um grande jogo entre Cerc, o CDB e Leoas da Serra. Último lance da partida provavelmente. Jogada ensaiada, não foi ensaiada não, viu? Essa jogada aí não teve nada de ensaiada aí, Marcelo. Não teve, deu tudo errado na jogada. Perde o domínio a Gabi. Agora marca a falta para a equipe do Magnólia. Faltando 4 segundos para o final do jogo, Maurício. Equipe do Magnólia se despedindo dessa Taça Brasil de Futsal. Mas fez um jogo aberto, principalmente no primeiro tempo, né? Fez um jogo aberto hoje e fez bons jogos na competição, né? É um time interessante, né? Um time com muita raça, marcou direitinho. É, segurou o quanto pôde o time do Operário, jogando em casa, com toda a sua força, mas não teve jeito, né? Mas está de parabéns, o time veio de longe e representou bem o seu estado, né? O estado do Maranhão. É isso aí. O Nordeste vai se despedindo dessa Taça Brasil de Futsal, mas com um grande time. A batida direto vai para fora da Brenda. Um grande time sendo representado aí. No momento em que apita o final do jogo. Vitória da equipe do Deck Operário. Classificada em segundo do grupo B, Marcel. É isso aí, um grande abraço a todo mundo. Continue com a gente aqui agora, um jogaço. Leoz e Cerc, o CDB. Compartilhe o nosso link aí, que é muito importante pra gente. É contigo aí. Eu, Maurício, vou falar primeiro com a Brenda, atleta da equipe Magnólia DAC. E aí já eu falo com a nossa destaque japa. Lucas, vai lá, já tô com ela aqui, a Brenda, destaque da equipe Magnólia na partida. Não foi do jeito que vocês queriam, né? Magnólia se despede da competição, mas fez um jogo muito bom hoje contra a equipe do Deck Operário. Sim, a gente fez um jogo muito bom, né? A gente tentou impor nosso ritmo de jogo, mas infelizmente a gente veio com um time reduzido, né? E 40 minutos cronometrados não é fácil com o time reduzido, elas estavam trocando quarteto e quarteto e a gente foi cansando e com cansaço a gente levou os gols, infelizmente. Mas é isso aí, trabalhar para o ano que vem, a gente está aqui de novo e sair com a classificação no próximo ano. É isso aí, Lucas. Detalhes que a Brenda coloca aí que fazem a diferença realmente numa partida, viu? Vou deixar o microfone para ela dar o recado que ela quiser para quem estiver acompanhando aí. Não, só tenho a agradecer a torcida e o apoio lá do pessoal do Maranhão, né, que apoia o futsal feminino e que continue apoiando a gente, viu? Muito obrigado, valeu. É isso aí, parabéns, até a próxima. Lucas, agora eu vou do outro lado, vou com ela, vou com o destaque da equipe do Deck Operário. Lucas, tô com ela, goleiraça, eleita destaque da partida de hoje, apesar de ter jogado só
um dos tempos, né? Uma partida, um primeiro tempo sensacional, mantendo o placar em 0-0 ali, né? Das duas goleiras, inclusive, que para manter esse 0-0. É isso. Então, eleita destaque da partida. Fizeram um bom jogo hoje, diferente. Falamos na transmissão, muito diferente do jogo de ontem, né? Fala um pouquinho pra gente como foi esse pré-jogo, o que vocês conversaram ali para tentar consertar os erros de ontem. Então, a gente ontem não jogou nada, o que a gente sabe. Todo mundo sabe que a gente não jogou nada. A gente foi com as pernas pesadas do jogo, do primeiro jogo. A gente se sobrecarregou, mas a gente falou, é final, a gente quer estar, a gente quer chegar. Então, hoje não tinha pra onde correr. E hoje nós podemos mostrar o que a gente realmente é. É garra, é tradição. E é isso que é o Operário. Exatamente, o Operário é isso. Eu vou deixar o microfone para a Japa fazer os agradecimentos para quem ela acha que realmente merece. Aí o microfone é seu, Japa. Claro que eu vou agradecer a minha família que veio aqui me acompanhar, que sempre está comigo, né? Um beijo. Então, o microfone está aí. Ela falou, agradeceu a família. Depois eles vão poder conferir tudo lá no YouTube da Target e da CBFS TV. É com você, Lucas. Valeu demais. A Japa, goleiraça aí da equipe do Deck Operário, tá bem servida de goleiro o Deck Operário, hein, Marcel? Com certeza, duas excelentes goleiras. E jogando em casa não é fácil, né? É uma pressão, igual ela mencionou, não jogaram bem ontem. Hoje vieram com tudo, com a torcida, e fizeram para merecer o placar. Então, de parabéns. E a segunda, as quartas finais é outra competição. Então o time pode se acertar, igual mencionado no comentário, o time vai se acertar, não só o Operário e todas as outras, muda a competição. Às vezes quem chegou, sai em primeiro da chave, pega um segundo colocado, um terceiro, e pode só perder. Então o campeonato é dessa forma. Ô Lucas, diga. Vamos fazer uma prévia rapidinho, chamei ela aqui, tá aqui do meu lado. Ela que não vai jogar hoje, né? Vamos até perguntar o porquê, o motivo, pra Petucha, um dos destaques, né, das partidas da equipe das Leoas da Serra. Petucha, boa noite. Estamos ao vivo lá na Target, na CBFS TV. Você que não vem pro jogo hoje, né? Mas um jogo hoje bastante esperado entre Leoas e a equipe da casa, CERC, o CDB. Infelizmente não vou poder estar em quadra, né? Tomei dois cartões aí, mas esperado por nós também esse jogo. Acho que vai ser um grande jogo. Se Deus quiser, vamos sair com a vitória. Se Deus quiser. Tá aí, ela não vai jogar então por conta do segundo cartão amarelo, mas tá aqui acompanhando as companheiras de equipe, vai torcer, vai vibrar junto com elas aqui num jogaço que vai acontecer já já entre CERC, o CDB e Leoas da Serra. Valeu, Maurício, valeu demais. Daqui a pouquinho a gente volta então com esse jogão de bola entre Leoas da Serra e CERC, o CDB. CBFS TV. A gente fica por aqui, daqui a pouquinho a gente volta. Target TV, o esporte é o nosso alvo. With the
Voltamos com o último jogo da noite. Que jogo, hein? Jogo muito esperado dessa quinta e última rodada da primeira fase. Vamos começando pela equipe das Leões da Serra. Vamos começar? É isso? Já que a tabela diz que é Leões da Serra, apesar que a equipe da casa é a equipe da Serra e o CDB. Equipe das Leões da Serra, escalada com apenas uma mudança. A Rúbia entra no lugar da Petucha, que está suspensa, número 44. A Regiane no gol, número 1, Jennifer. Número 4, 21, Mai. 13, Lívia. Banco de reservas, Milena, 18, Edna, 12, são as goleiras. 13, Vanessinha, 11, Niga, 20, Elisa, 8, Susan, 9, Thaís, 77, Vanessa. E a equipe da SERC, o CDB, escalada pelo técnico Nando. Aquele time que o torcedor já conhece. Goleira 1, Vanessa, 4, Bruna, 10, Camila, 13, Maísa, e na frente a Thay. Número 9, a Tainara. Banco de reservas, 2, Poliana, que é goleira. 11, Aninha, 17, Júlia Nami, 16, Dai, 15, Thaís, 3, Letícia Diniz e 6, Emily. E a equipe de arbitragem. Para você, árbitra 1 é a Rutiana Camila Medeiros da Silva, do Pernambuco. A Cláudia Pereira da Silva, do Mato Grosso, é a árbitra 2. Anotador é o Adam Clay Neves, do Mato Grosso do Sul. E a cronometrista é a Laís Paula Belas Torres, também do Mato Grosso do Sul. Grande jogo! Vou dar boa noite mais uma vez, pela última vez nessa primeira fase, para vocês, nossos comentaristas, Maurício e Marcel. É isso aí, a dupla sertaneja, Maurício e Marcel aqui da transmissão. Essa foi boa, hein? Foi boa, não, nós estamos aperfeiçoando aqui. É um grande jogo, né, a gente espera. O time da SERC vem bem na competição. O time da Leôs, não preciso falar nada, é uma das favoritas à competição. Então vai ser um jogaço. Pessoal que está em casa, vou pedir novamente, compartilhe esse link, dê like e a gente fica muito agradecido, tá bom? Lucas, antes de começar a partida aqui, tô do lado do Nando, o técnico da equipe da SERC e o CDB. Nando, um dos jogos mais esperados da noite, né? SERC e o CDB, equipe da casa, fortíssima, duas vitórias contra a Leôs da Serra, equipe muito tradicional no futsal feminino do Brasil. Como ir para um jogo desse? O que passou de orientação para as meninas aí, Nando? Então, o time fez 3 partidas boas, né? Jogou muito bem. Então, a gente falou assim, para elas jogarem o jogo, né? Aproveitar esse jogo, né? E tentar ganhar o jogo, né? Mas não ficar muito preocupado com isso, né? O time da Leôs é um time capacitado, é um time que todo mundo admira. E a gente vai tentar impedir que elas vençam a gente, né? Vai ser uma boa partida, né? Se Deus quiser, vai ser uma ótima partida. Eu acho que todas as partidas que a gente jogou, o público gostou bastante. Teve emoção, jogo limpo, jogadas. Deu para entender o futsal, né? Isso que é o importante. É quem vem no ginásio conseguir entender que tem um trabalho por trás. E o time delas é capacitado, o nosso também. Então vai depender de questão emocional, questão de quadra mesmo, de detalhes, né? É isso aí. Tá aí as palavras do Nando. Nando, boa sorte. Vamos nos falando aí. Com você aí, Lucas. E agora uma informação que chegou aqui pra gente, Maurício e Marcel. Já temos o primeiro confronto definido, viu? Das quartas de finais. Passa aí pra galera que tá acompanhando a gente. Nada mais, nada menos do que está em Cascavel e Deck Operário, meus amigos. Que jogo é esse, hein? Que pedreira! Que pedreira! Que vai pegar a equipe do Deck Operário na próxima fase, hein? E só aproveitando o pessoal do chat aqui, o Pedro Henrique, querendo saber se o São José passou de fase. Sim, provavelmente foi o melhor terceiro colocado. Eu não sei falar qual vai ser o confronto. Foi o segundo melhor, que o primeiro vai sair desse grupo aqui, o Celemaster, que ficou em terceiro com 7 pontos. Então tá respondido aí, Pedro. E a expectativa pra esse jogo aí, Maurício? Grande jogo, hein?
É, Lucas, o que eu acabei de falar pro Nando, um dos jogos mais esperados deste quinto dia de Taça Brasil. Um jogo com a equipe da casa, Sérgio CDB, uma equipe muito forte, muito bem, muito qualificada, enfrentando nada mais, nada menos que uma das equipes mais fortes do Brasil aí no futsal feminino, que é a equipe das Leoas da Serra. É isso, né, Marcel? Que grande jogo. O pessoal vai poder acompanhar aqui agora. É isso aí. O time tem, de novo, tem duas ótimas goleiras, tem boas jogadoras. A Camila, o destaque desse time do Cerco CDB. E vamos esperar, né? O jogo vai mostrar pra gente. Vai rolar a bola para o último jogo dessa primeira fase. Confronto interessantíssimo entre as donas da casa, Cerco e o CDB, contra as Leoas da Serra. Bola rolando no ginásio Guanandizão. Está valendo. Cerco e o CDB contra as Leoas da Serra. As duas equipes já estão classificadas. A equipe das Leoas já garantiu a sua classificação, assim como a Cerco e o CDB. Se a equipe da Cerco CDB vencer, que vai ser uma parada duríssima, a equipe fica no primeiro lugar, mas pode terminar em terceiro, assim como pode terminar em segundo. Muita coisa vai definir nesse jogo aí, Maurício. É um jogo para definir mais confrontos aí dessas quartas de final, né, Lucas? Trabalhando bola a equipe Leoas da Serra, chegando com a Rúbia. Bem no corte ali a Camila para jogar essa bola em tiro de canto. Primeira chegada da equipe Leoas da Serra. Vale a sua torcida. Um grande jogo aí, teste para você já começar a entrar no clima do mata-mata que começa amanhã. Uma Taça Brasil de futsal feminino. Vamos chegando mais da metade já da competição. Uma das principais competições do calendário nacional do futsal feminino. Em quadra, nada mais, nada menos que a equipe referência do futsal do Brasil. Olha só que bela jogada! Ia chegando ali para a conclusão a Rúbia. A Bruna captando, quis saber de brincadeira, jogou essa bola para a lateral. Era o SEC bem atento às jogadas, né? A Bruna estava atento na jogada, ela não deixou chutar gol. Equipe 11 vezes. Olha só que bela jogada. O chute para a defesa da Vanessa. Salvou bem agora essa aí a Vanessa aí, hein, Maurício? Lucas. Temos um duelo particular hoje aí, além desse grande jogo, né? Nós temos de um lado Vanessa, que é uma excelente goleira, e do outro lado nós temos a Rê, meu amigo, que é goleira de seleção brasileira. Que duelo, hein? Que duelo. Bola do outro lado. E que jogada, hein? Que fintou bonito ali, se não é a Vanessa. Vanessa é uma excelente goleira, mostrou isso durante toda a competição. Bruna para Camila, tenta agora, olha só, ia fazendo o pivô ali, a Maísa perdeu a bola, olha o contragolpe, tá armado, é muito rápido essa jogada ali com a Lívia, mas recupera a posse de bola a equipe da Cerco CDB. Camila, olha a bela jogada, vai chegando para Maísa, o toque, opa, tava dentro da área a mão, mas puxou o contra-ataque, olha a Lívia, bem no corte agora a Tainara, na cobertura muito bem feita. Duelo interessante, o time da casa contra as atuais bicampeãs da Taça Brasil de futsal, defendendo o título, as Leoas da Serra, Marcel. Não é pouco, não. Agora há pouco o time do Cerc se perdeu um pouco na série. Vamos lá. Olha o chute para a defesa da Vanessa. E briga com a equipe que queria mais velocidade nessa transição aí, Maurício. Ficou na bronca ali agora, pediu mais velocidade para poder surpreender a equipe da Leoas nessa saída de bola. Maísa busca a tabela, prefere ir no pivô. A Tainara de volta para Camila. Tainara para Camila, agora inverte, lá com a Bruna. Ela recebe, vai buscar o corredor.
roda a bola, mas essa bola sai em linha lateral, posse de bola para a equipe das Leoas da Serra. É o que o Nando falou, tem que jogar um futebol não pensando na vitória, óbvio, né? Fazer o melhor jogo possível e a vitória vai ser consequência. Essa é a Mai. Inverte lá do outro lado com a Rúbia. Trabalha a bola com a Lívia. Tenta a jogada. Camila recupera. Joga atrás. Bruna recebe. Passa a Tainara. Ela segura. Pressionada. Volta com a Vanessa. Marcação mais alta agora da Cerco CDB. Lançamento direto. Quase, quase. Chegou nessa bola a Tainara. Posse de bola para a equipe das Leoas. Leoas da Serra. Futsal referência do Brasil na modalidade, quando se fala em futsal feminino, se fala em Leoas da Serra. Equipe, se você não conhece, meu amigo, procure saber quem é as Leoas da Serra. Nada mais, nada menos que um time que já foi campeão mundial e da Libertadores, né, Maurício? É, um time muito qualificado. É a referência da modalidade no feminino aí no país. Atual bicampeãs da Taça Brasil de Futsal e atuais campeãs da Liga. Nova Liga criada esse ano pelos clubes, Maurício. Já entrou nessa competição já com um título de grande importância no cenário nacional, né? É a modalidade. Olha a chance do gol. Parou para Vanessa. A chance é a Lívia. Bateu. Bruna estava atenta agora na cobertura aí, Maurício. É. Agora trouxe perigo ali para a equipe da Cerc. A equipe da Leoz, viu? Batida vai para fora. E que jogadora, meio, hein? Que lançamento perfeito. Perfeito para a Lívia. E sabe quem tá de olho nessa partida gigante, Maurício? Fala aí, Lucas. A galera da Celemaster tá toda aqui de camarote, do ladinho aqui da cabine. Pertinho da gente aqui. Ligadão nesse jogo. E que jogo, hein? Expectativa de uma excelente partida de futsal. Futsal de alto nível pra você. Ligadinho na Target TV e CBFS TV. Mandar um abraço para a galera de Uruguaiana, né? Mais uma vez, sempre prestigiando aí a equipe Celemaster, Maurício. A nossa maior audiência aí foram nos jogos da equipe Celemaster uruguaianense, que também já está garantida nesse grupo A. Lá vem Leoz. Vem Leoz com a Rúbia. Galera que acompanha o time até aqui em Campo Grande, né? Você conversou ontem com a galera ali. É, aquela galera que veio de longe, 1.600 quilômetros, para acompanhar as meninas em quadra aqui em Campo Grande. É, as melhores equipes vão disputar aí as quartas de finais a partir de amanhã. Esse jogo define muita coisa nos próximos confrontos. Em cima para fazer a defesa, a goleira Rejane. Tá em quadra agora a Vanessinha. Lívia, essa é a Mai. Na ala direita, ela puxa para o meio. Inverte na Rúbia. Faz a troca de passe em velocidade. Recebe no meio agora do quadrante, Marcel. Quase, quase. Quebrou a linha de marcação da Cerco CDB agora. É, tem que tomar cuidado. Olha só, puxou para o fundo. Tem que tomar cuidado com a meia ali. Ela tem uma visão de jogo privilegiada, coloca jogadores cara a cara com a goleira. Troca de passes. Lívia inverte lá do outro lado. Vanessinha para Lívia. Boa troca de passes com a pivô. Volta na fixa agora. Trocam de posições a todo momento. Vai para o fundo da quadra. Imprime uma velocidade constante agora a equipe dos Leões da Serra por aí, Maurício. É, nesse momento começa a acelerar um pouco mais o jogo. Tá querendo abrir o placar aí a equipe da Leoz nessa primeira parte do primeiro tempo. Tentativa ali do cruzamento. Mantém ainda a posse de bola Leoz da Serra com a Lívia.
Puxa a jogada, Nadai. Olha só, jogada individual construída. Bom passe para Vanessinha. Puxou para dentro. Chega bem na cobertura agora a Tainara. Só corrigindo, Lucas. A 21 é a Mai. Mai. Isso. Isso, eu falei Dai, né? Verdade. Exato. Obrigado. Olha só o passe. Lançamento à frente. Toque de cabeça da Mai. É, o time do SERC está se portando bem na partida, apesar de alguns lances ali, cara a cara com a goleira, mas, no geral, está se portando muito bem. A Daya é a jogadora da SERC, o CDB, que está no banco de reservas, não é isso, Maurício? Exatamente. Está em quadra agora a Thaís, camisa de número 5. Camila, bate para o gol, tem desvio. O jogo que vale nada mais, nada menos que a liderança. Olha a batida pro gol, que golaço, golaço! Gol da SERC, o CDB! Kaká! Camila! Chegou, sacudiu! Balançou! A rede das Leoas da Serra! Pra delírio do ginásio Guarandizão, Marcel! O estádio foi ao delírio, o ginásio foi ao delírio com a Camila, que é a craque do time em cada jogo. Essa bola passa com perigo. Ela é todo jogo, ela é destaque. Que chutaço de perna direita no ângulo da goleira. O que é que você viu por aí, hein, Maurício? Eu escutei o Nando pedindo pra Camila, bate. Ela obedeceu, meu amigo. Pegou na veia, naquele chutaço ali para abrir o placar para a equipe da SERC, o CDB. É que nesse momento, com essa vitória parcial, tem muito jogo e a gente sabe que vai ter muito jogo pela frente. Agora o ginásio vai fazer o clima. Olha só essa bola passando por todo mundo. Maurício, agora o ginásio vai favorecer as donas da casa, que vai imprimir uma pressão pra cima das leoas aí, hein? É, com certeza, Lucas. O Nando tinha pedido tempo aqui, cancelou o pedido de tempo, pegou a plaquinha dele de volta. O momento é bom para a equipe da SERC, o CDB, na partida, Lucas. Uma vitória importantíssima nesse momento para a equipe SERC, o CDB, Marcel, que vai nesse momento assumindo a liderança desse grupo A. Isso, eu mencionei que o time estava tranquilo em quadra, fazendo o jogo delas, não estava sofrendo muito perigo. Vamos lá. Olha a Mai, vai para o fundo da quadra, o cruzamento bem para fazer o corte a Tainara. E a moral do grupo subiu, está jogando na raça, muito atento às jogadas o time do SERC, o CDB. Vibrante aí a Tainara, hein, Maurício? Equipe inteira da SERC vibrando e vibrando muito na partida, Lucas. Faltando 12 minutos. Vamos chegando à metade desse primeiro tempo. Aninha tá em quadra. Olha a jogada individual. Puxa pro meio. Que jogada. Vai pro fundo da quadra. Pede a falta e tá marcada. Que jogada é essa aí da Aninha agora, hein, Maurício? É, a Aninha carregou ali pro canto, esperou a falta foi marcada e a arbitragem já deu uma bronca ali no banco de reservas e vai ter cartão, viu? É cartão amarelo, vamos só confirmar o número da atleta. Número 77, Vanessa da Leoz da Serra, cartão amarelo, Lucas. E tempo da equipe da SERC, o CDB. Vamos ver o que, o Nando vai passar para as meninas aqui, tá? Encostou nela, fudeu. Tudo bem, Aninha? Tudo bem? A bola é nessa. Nossa, calma, gente, vamos lá. Gente, calma, vamos respirar. Vamos lá. Vem para cá, chega aí. Ó. O que tá perigando agora é o seguinte, elas fazem sempre a voltinha igual a gente, a quebra de meia. Temos que acompanhar a menina? Sim. Gente, ontem a gente Eu acompanho. Sim. Escuta, gente. Eu acompanho quem fez a quebra. Quem tá atrás acompanha a pivô que vai fazer o lado oposto. Exatamente. A gente fez certinho ontem. Só que hoje é nervosismo. É, vamos lá. Falta nossa. Três em linha, beleza? Beleza. Uma no segundo pau. Uma aqui. Fica do ladinho. Se tocar pra mim, eu vou bater de primeira no segundo pau. Sem movimentar o segundo pau. Sem movimentar? Sem movimentar. Não. Oi.
É do lado contrário. Camila fica a última aqui, ó. Entendeu? Beleza? Você na bola. Lucas aproveitou o pedido de tempo para acertar a marcação, corrigindo aí a marcação em cima da pivô da Nega, e já para ensaiar uma jogada de bola parada ali o Nando, viu? É isso, né, Marcel? É isso, é um detalhe que ganha o jogo. Já está 1-0, se sai, faz uma jogada ensaiada e sai o gol, vai jogando a pressão toda para Leôs, né, que é o favorito da partida do campeonato. É, meus junto, amigos. Só fazendo correção, junto com o Stein também, né? São as duas equipes que são favoritas. A batida vai por cima da meta. É, a equipe do São José também era favorita, mas até agora não conseguiu render. Mas no mata-mata, camisa pesa, né, Maurício? Pesa e pesa com certeza. E aqui em quadra hoje nós temos, se não é a mais pesada do futsal feminino, é uma delas, né? Olha que caneta que aplicou agora a Jennifer por aí, hein, Maurício? Linda jogada agora, viu? Uma jogada de craque. E aquela futsal. Jogadinha de futsal mesmo, que existe aquela caneta que é, essa é de futsal, que dá aquela roladinha, né? Exato, usando o solo do pé ali, né? Chegou ali a Aninha, sai com bola e tudo. Posse de bola para as Leoas. Liga. Bom passe à frente, a batida pra fora. Quase chega agora as Leoas da Serra no arremate. Me parece que foi da número 3, a Vanessinha, ela mesma. Ela mesma com desvio da Tainara. Tiro de canto já cobrado. Vanessinha. Passa atrás. Quem tá em quadra agora é a Susan. Nega. Recebe no pivô. Busca o fundo da quadra. Consegue o corte a Thaís. O ginásio tá bonito, Guarandizão. Pra acompanhar esse jogo aí, hein, Maurício? Tá bonito. Torcida vibrando junto com a equipe, Lucas. Tá bonito de ver o ginásio, viu? Placar de 1-0, vence, acerca o CDB. É, meus amigos. Quem achou que ia ser um jogo fácil para as Leoas, se enganou muito, hein? Marcel? Se enganou, está se portando muito bem o time da SERC. Está de parabéns o Nando, montou uma equipe, tirou a pressão do time da SERC, né? E está jogando solto, né? Marcando bem. Você vê a vibração da jogadora quando tirar uma bola. Só que tem que tomar cuidado com a pivô da Leoas, que é um excelente jogador, hein? Já fez um giro ali levando perigo. Não é à toa que a gente falou que esse seria o jogo mais esperado do dia, meu amigo. Com certeza. A gente sabia. Olha só a Camila tentando a jogada no fundo. A gente sabia da qualidade, né? Da equipe da Cerco CDB e das Leoas da Serra, sem dúvida. Olha a Aninha tentando escapar. Tá difícil. A Susan, ela recuperou. Vai pro meio. Tentou passar. Pé em cima da bola, não deu certo. Olha o contra-ataque, tá armado. Passou no corredor a Vanessinha, preferiu jogar no meio com a pivô. Joga bem o chute da Nega, tem desvio. É tiro de canto. A Nega é aquela pivô clássica, né? Que gira e se não tomar cuidado, ela vai marcar bastante gol. Tem que tomar cuidado com ela. Jennifer joga na Susan. Invertida aqui agora na Nega, que tá ali de ala. Faz o pivô atrás. Inverte tudo lá do outro lado. Jennifer bate pro gol. Espalma, Vanessa! A Vanessa é sensacional. Já mostrou isso durante toda a competição. Que defesaça, hein? O que é que você viu por aí, hein, Maurício? É, usou a pontinha dos dedos agora ali a Vanessa pra afastar esse perigo por pouco tempo. Porque lá vem cobrança de tiro de canto. Susan. Passe na Jennifer. Faz o corte a Thaís, posse de bola, segue com as Leoas. Joga lá no meio, faz o corte a Bruna. Olha o contra-ataque, tá armado, tira dali, vai pra galera agora. A Jennifer não quis saber de brincadeira. Não foi ela não, foi a Vanessinha, né, Maurício? Vanessinha número 3. É, isso.
Não, foi a número 8. Número 8, Susan. Isso. A batida pro gol. Perigo agora, hein? E teve desvio, Lucas. Começa a crescer no jogo a equipe da SEC, o CDB aí agora nesse contra-ataque, hein, Marcel? Isso, o time... Vamos esperar o time de canto ali. Aí tá, tranquila pra fazer a defesa, Regiane. O time tá jogando com a moral lá em cima, o time da SEC. A torcida tá contagiando e tá num pique. E o time da Leôs tá sentindo o jogo. É, você acha que a... As Leôs não sentem o peso do ginásio Guanandizão? Sente sim, olha só a festa que faz aqui o ginásio pra esse grande jogo. Bola na frente, olha o toque de cabeça da nega. Essa nega dá um trabalho danado ali na frente da fixa. A Bruna aí, hein, Maurício? Lucas, faz um pivô como ninguém, a número 11, nega da equipe Leôs da Serra. Que qualidade. Tá em quadra agora a Júlia Nami. Pra Thaís. Thaís joga atrás com a Bruna. Capitã. Vai buscar o corredor. Tem a Aninha. Bom passe. O toque era a Tainara. Quem tava por ali. A Aninha saiu. Olha a nega aí de novo. Tentou a inversão. Bruna tava ligada. Perde e ganha por ali. Olha só a Thaís. A batida pro gol. Pra fora. Chega mais uma vez a SEC o CDB, Maurício. É, agora surpreendeu roubando essa bola no meio de quadra. E a Thaís, né? Número 5, Thaís. Thaís quase surpreende a Rê ali. Mas a bola passa do lado do gol da Leôs. Que jogo, hein, Marcel? Que jogo, hein? Que disputado, pegado, palma a palma, hein? Ninguém quer perder um centímetro de quadra. Tanto é que só temos duas faltas para a equipe das Leôs. Jogo corrido, movimentado. Olha a Rúbia recebendo aqui na ala. Bom passe no fundo da quadra. Trabalha a bola. Se quiser pode inverter, ela quis. Domina a Rúbia. Puxa para o fundo. Essa bola é posse de bola para a equipe da SEC o CDB. É, não pode, a SEC está muito bem no jogo, agora não pode se afobar. Essa última jogada podia ter caminhado um pouco mais, uma condição melhor de chute, mas independente, está bem no jogo. Boa bola, chega Thaís, tentativa de tabela, agora está desconstruída a defesa, mas não vai chegar. Não vai chegar mais. Tiro de meta, recomposição para a equipe, SEC o CDB, sai jogando com a Bruna, forçou o passe na... Nanami, ela bate de qualquer jeito pro setor de ataque, não tem ninguém. Mai recebe. Joga atrás com a Lívia. Mai. Joga na frente. Que bola batida pro gol, pra fora! Que jogada. É uma craque de bola essa Mai. Botou a jogadora na frente pro gol, mas bateu, passou por cima. Mas se vai no gol, no ângulo é gol. Olha aí, perdendo bola. Olha a bobeira, a chance é batida pra fora. Não pode vacilar nenhum segundo com esse time das Leôs aí, Maurício. Não pode dar bobeira na marcação a equipe da SERC, porque do outro lado tem muita qualidade, Lucas. Olha a recuperação. Júlia Nami vai pro fundo, chute na diagonal. Tem recomposição e tem contra-ataque. O jogo é corrido. Vai sobrar aqui em tiro de meta. Jogo bom, Marcel. Jogo ótimo, bom. Ótimo, ótimo jogo. Agora... Se desligou um pouco o time da SEC, tem que se concentrar novamente. E olha lá, como você dizia, ó, passe errado, chutou de qualquer jeito agora a Bruna e Maurício, não pode deixar a concentração cair, né? Nenhum momento, é jogo para entrar e ficar ligado os 40 minutos. A batida com desvio. Lucas, diga. Se eu falei que a nega faz um pivô como ninguém, essa atleta número 21 da Leôs tem uma visão de jogo como ninguém também, meu amigo. Que jogadora é a Mai, camisa 21 da Leôs da Serra? Bruna, agora começa a marcar pressão para dificultar. Mas olha a bola chegando em boa condição para a Júlia Nami. Esperou, segurou um pouquinho demais. E aí perdeu a bola sai em linha lateral, Marcel. É,
ela tentou voltar a jogada, não conseguiu, porque também não tinha um passe bom na hora que ela saiu no contra-ataque. Então tem que ter calma, tocar a bola quando não der volta, não pode se expor com esse time da Leoz, não. Mai joga com a Lívia, bom passe na Susan, no pivô, a chance do gol na trave! Vanessa fica com ela, essa balançou a trave da Vanessa aí, Maurício! É, a Vanessa caiu ali para fazer a defesa, mas a bola passou por ela e deu aquela beijada na trave ali agora, Lucas. Que chance! Pede as Leoz agora, Marcel. É, tá martelando o time da Leoz, né? Mas a goleira tem que ter sorte, né? A Vanessa, além de ser uma grande goleira, tem sorte. Faltando aí pouco mais de 6 minutos para esse final de primeiro tempo. Jogada na pivô. Muito bem com a Lívia no corte a marcação. Agora sim. Luana joga essa bola na lateral. Rúbia. Bom passe. A tentativa, bom pivô da Lívia, entrou na área, a chance do gol. Olha a tabela bem feita para a defesa da goleira Vanessa. Atenta no lance. Maísa tenta escapar pela direita e ganha lateral. É um time, o time da Leoz é um time forte, né? Você pode perceber pelos jogadores, são um time bem forte. E algumas jogadas, principalmente de pivô, elas estão levando vantagem no corpo a corpo. Fisicamente, né? É uma equipe muito forte e muito bem preparada. Acostumada a grandes jogos como esse. Luana trabalha atrás com a Bruna. Camila recebe na esquerda. Volta com a Bruna. Passa o pé em cima da bola. Tenta armar a jogada. Bom passe da Maísa. Buscou, opa! Vem cartão amarelo. Chegou mais duro ali. Ali é a número 9. Número 9, a Thaís da equipe das Leoas. Amarelou por ali, Marcel. É uma jogada rápida pela ala, né? A SEC tem feito isso, né? Quando sai em contra-ataque. Uma jogada forte, tem que explorar realmente. O time não se achou ainda da Leoas, apesar de ter chutado bastante a gol. Não acertou a meta, ou quando acertou, a Vanessa fez grandes defesas. É, eu acho que a equipe das Leoas desenvolve sim um bom futsal. Mas do outro lado, tem uma parede também por ali, né, Maurício? A Vanessa. É, Vanessa fazendo uma excelente partida até agora. Boas defesas e contou com a sorte também, né? Até agora, bola na trave. Mas a partida nesse primeiro tempo até aqui está um nível excelente, altíssimo, muito boa partida. Excelente nível para você, amante do futsal feminino. Vai vir jogada trabalhada ali. Conversando a Maísa, a equipe titular do técnico Nando. Bruna trabalha a jogada, rodou, não deu certo. Mas insiste, a Camila bate pro gol. Rejane fica com ela. Já busca o contra-ataque na Rubi aqui na ala esquerda. Tenta no meio com a Lívia, faz o pivô. Gira, inverte do outro lado, rápido. Antes, para fazer o corte, não quer saber de brincadeira, Camila. Cobrança de tiro de canto. Olha só, tentativa de armar ali. Contra-ataque com a Luana. Posse de bola das Leoas da Serra. Trabalhando bola. Olha só o pivô da Lívia. Não tinha ninguém no meio. É a segunda jogada dela que ela faz isso aí. Primeira foi no comecinho do jogo na ala direita. Agora na ala esquerda. Tem que só cercar. Se chegar muito junto, ela faz o giro e vai ficar na frente do gol. Thaís pressionada no meio de duas. Ficou difícil. Recomposição. É das Leoas, a batida pro gol, pra defesa. Meio esquisita, mas conseguiu a defesa. Mais uma vez a Vanessa. Vai.
Trabalha a bola as leoas. Lívia. Que partida faz a Lívia também, a pivô da equipe das leoas, hein? Dando um trabalho, um fumacê danado por aí, hein, Maurício? É. Sai pivô, entra pivô. E a qualidade nessa posição ali se mantém, Lucas. Olha a Mai, vai pro fundo da quadra. Tentando o cruzamento, tem a chance do gol pra fora! Que chance teve agora a Lívia aí, Marcel! É, tem que tomar cuidado com essas pivôs, né? Maurício bem disse, entra pivô, sai pivô, vamos lá! Maísa vai pro fundo da quadra, pode fazer o cruzamento, Rúbia chega pra fazer o corte! É tiro de canto pra equipe da SERC UCDB. Finalzinho desse primeiro tempo. Que jogo. A batida tem desvio. Vai ter sobra, mas vai ter que recuar essa bola. A Vanessa domina. Começa tudo. Passe errado para Tainara. Posse de bola para a equipe das Leoas. O time da SEC está jogando 110%. Está deixando tudo em quadra. E não pode ser diferente, né, Maurício? Em uma partida deste nível, tem que ser 100, 110, 200, tem que ser o máximo de cada uma mesmo. Exige aí uma condição física enorme. Mas tem boas peças aí a equipe da SERC UCDB para ganhar no fôlego também, Maurício. Com certeza, o Nando roda e roda bem as atletas ali. Trabalhando bem essas substituições aí. Tá indo bem na partida até aqui a equipe da SERC UCDB. Vale, vale demais a sua torcida, Mato Grosso do Sul em quadra. E você ligadinho na Target TV, o esporte é nosso alvo. Com certeza a torcida apaixonada lá de lá já está acompanhando as Leoas. Que tá agora com a Nega. Que pivô bem feito para Mai. Chega para fazer o corte agora a Tainara. Mais uma vez, dá um trabalho essa Nega, meu amigo Marcel. É isso aí, a jogadora não pode desgrudar dela. Se ela girar em cima da jogadora, da fixo do time da SERC. Olha ela aí de novo, ó. Virou, bateu pra defesa da Vanessa. Buscando contra-ataque com a Aninha. Vai sair do gol a goleira Regiane. Inverte tudo, mata no peito a Nega. Põe no chão, espera, calma. Olha que categoria, inverte tudo na diagonal. Jogada no fundo da quadra, tentativa da Vanessinha, ganha lateral. Já cobrado, tem pressa. A equipe Leoas da Serra. Mai, pra Nega, segura a bola. Que partida faz a Nega, hein? Olha só o trabalho que ela dá por ali. Sobra de bola pra equipe das Leoas. Nega recebe. Olha só o pivô. Tentando no fundo, chega pra fazer o corte. E vibra muito agora, Thaís, aí, Maurício. É, Lucas. A gente acabou de falar. Tá vibrando e tá vibrando muito na partida as atletas da equipe da SERC UCDB. Isso é bom. Isso é pra mostrar que tá no jogo. Eu vou fazer uma comparação. Não me levem a mal, né? Agora, o estilo, ela parece... Vou jogar pro futebol de campo. Ela tem uma habilidade do Romário. Vou falar pra você, hein? Tô exagerando, mas ela é... No curto espaço de quadra, ela faz chover. É. Ela parece que domina a área ali, hein, Maurício? Ela com a bola não se apavora em momento nenhum. Tem calma, tem tranquilidade e passa isso para suas companheiras de equipe. Cobrou lateral, rápida batida para defesa da goleira Vanessa. Estatelada no chão. Espalma mais uma vez aí, Maurício. É, a Vanessa mais uma vez acionada e mais uma vez correspondendo, mantendo o zero no placar da SERC UCDB. Imprime um ritmo muito forte a equipe das Leoas agora, Marcel. É, tá tentando a todo custo chegar ao gol, né? Chegar ao gol de empate nesse finalzinho de primeiro tempo. Para elas é importante isso aí. Olha a Nega, segura, experiente, tenta a tabela com a Lívia. Essa bola sai em linha lateral.
Vanessinha. Trabalha a bola. Recebe. Olha que troca de passes bonita. Lívia. Vai no corredor. Ganha a bola. Acerque. Thaís na raça. Tenta ganhar essa jogada. Pressiona a goleira. Olha só, agora tá desmontada a defesa da equipe da SEC. A chance do gol, a Lívia bateu pra fora! Que chance que perde agora a equipe das Leões aí, Maurício! É, a equipe da SEC e o CDB jogando bem, mas agora errou. Mas tá contando com a sorte, Lucas. Eu ia falar isso agora, Maurício. Tá contando com a sorte também. Eu só vou... Vou fazer uma menção aqui ao FIFA mais tal no style no chat, falando que a minha comparação é uma licença poética, me entenda bem, tá? Uma licença poética essa comparação que eu fiz, tá? Tá aí então. Um minuto para esse final de primeiro tempo. Boa inversão lá com a Lívia. Será que vai buscar? Tentou, né? Buscar o fundo, mas não tinha ninguém lá. Posse de bola para as Leoas. Reclama ali a Vanessa. Vou mandar um abraço aqui pro Rafa, Paulo, Ângel Garcia. O pessoal está acompanhando a gente pelo chat da Target TV. Que jogo, meus amigos. Futsal de alto nível. Olha só. Olha o que faz a nega. Olha o que fez a nega aí, Maurício. Você viu essa daí? Daqui a pouco você comenta que vem a batida para defesa da goleira Vanessa. Mereceu os aplausos da torcida. Todo mundo batendo pau para ela, que ela tá merecendo. Tá garantindo zero, né? O jogo tá tão bom. Tão bom que não dá tempo de fazer um comentário positivo de uma jogada que já vem uma outra jogada sensacional em seguida. Parabéns pra Nega e pra Vanessa. A gente que agradece assistir um jogo como esse, jogo de alto nível. No fundo da quadra, Vanessa com a ponta do pé. Joga essa bola do outro lado. Se segura. A equipe da SEC e o CDV nesse finalzinho aí, Marcel. Tá apertando, tá martelando. Olha só o domínio da Nega, hein? Agora perdeu a bola, tava difícil. Olha o contra-ataque. Sai com bola e tudo. Tem desvio. Lateral, posse de bola pra SEC e o CDB. 32 segundos pro final desse primeiro tempo. Consegue levar pro vestiário essa vantagem por enquanto. Tainara. Bruna, segura, inverte na Tainara. Tentativa da ligação direta, vai ficar com a goleira Regiane. Nega, Lívia, inverte tudo. Vanessinha, para Susan, do outro lado. Vai jogar no fundo, olha a chance do cruzamento, tentou a jogada individual. Posse de bola para a equipe da SEC e o CDB. Jogo eletrizante. Como é bom assistir uma partida como essa, de alto nível técnico e todos os fatores, né? Apita final do primeiro tempo. Vitória da SEC, o CDB, que leva essa vantagem pro vestiário aí, Maurício. Lucas. Fim de primeiro tempo, vitória parcial da equipe SEC, o CDB, fazendo uma excelente partida. Não só ela, como as Leoas também, martelando, como disse o Marcel aí, buscando o gol. Um jogo eletrizante, meu amigo. De arrepiar esse clima aqui do ginásio, hein, Marcel? Já foi meio tempo, metade do serviço da SEC cumprido. Agora vamos pro segundo tempo, manter o alto astral. Tá de parabéns o Nando. E tem que contar com a sorte. A goleira tá aí para isso. Tem uma excelente goleira e conseguiu se segurar o placar. Faz parte, né? Não é que o Aleoso está merecendo realmente o empate, mas futebol é isso, né? Tem que ter uma boa defesa e contar com a sorte. Daqui a pouco a gente volta com mais emoção para você. Se segura aí na cadeira, hein? Que daqui a pouco tem mais. Se segura aí no seu conforto do celular. Daqui a pouquinho. Na CBFS TV.
Target TV, o esporte é o nosso alvo.
Voltamos para mais 20 minutos de emoção para você ligadinho na CBFS TV e na Target TV. O esporte é nosso alvo. Agora o clima vai ser ainda mais intenso na quadra do Guanandizão, Marcel. Isso, é tudo ou nada. O SEC tem que manter a concentração, jogou muito bem. E a Leoso vai com tudo pra cima, né? Vamos ver. Trabalha a bola. Começa esse segundo tempo. Entre SEC e o CDB, que tem um. Leoso da Serra com zero. Você que acompanha a transmissão pela CBFS TV, deixe seu like. Também pela Target TV, deixe seu like, compartilhe o vídeo e inscreva-se no nosso canal. Um futsal de alto nível para você, amante da modalidade. Assim como se esperava, um jogo aberto. Como é bonito ver um futsal bem jogado. Né, Maurício? Com certeza. Primeiro tempo terminou pegando fogo e o segundo não vai ser diferente não, Lucas. Trabalha a bola. Olha a boa jogada escapada da... A chance do gol pintou. Defendeu Vanessa. No chute da Rúbia. O passe para Lívia, trabalha a bola, Susan, vai bater de canhota, espalma, sensacional a Vanessa agora aí, Marcel. É isso aí, a Vanessa até agora, junto com a Camila, é o nome do jogo, assim, pro time do SEC, né? Defendendo tudo, tá de parabéns, tá excelente goleiro. Olha a Lívia, passou para Susan, vai para fora. O que é que você viu por aí, hein, Maurício? É, Lucas, menos de um minuto de segundo tempo e a Vanessa já fazendo duas defesaças importantíssimas. Lá. Olha a Maísa tentando o corredor, vem ainda a ser que o CDB chega para fazer o corte, a Jennifer. Se tornando o nome do jogo até agora, a Vanessa, viu? A batida da Camila, tem sobra, é das Leoas, bola à frente, vai sobrar aqui. Ó, a equipe da casa, equipe 11 vezes campeã sul-mato-grossense, fazendo um jogo que com certeza está deixando o torcedor da SEC e o CDB orgulhoso. Uma partida de alto nível. Olha só a Thaís na cara do gol para a defesa da Rejane. Agora foi ela que trabalhou por aí, Maurício. É, se de um lado tem Vanessa, do outro tem Rê, meu amigo. Goleira de seleção brasileira. Olha a Vanessa no domínio, mata no peito. Linda jogada, batida pro gol, pra fora. É, de um lado tem uma jogadora bem clássica, que é a May, não está em quadra. E do outro tem a Camila, né? Que enfiada de bola e chuta muito bem de fora da área. Olha só, a bobeira. Jennifer, começa tudo para a equipe das Leoas, tocando bola com a Lívia, escapou pela ala, linda tabela tentando chegar, sai do gol a goleira Vanessa, para ficar com ela, vai jogar essa bola direto pela linha lateral, não deu certo a jogada, ela pede desculpa pro treinador Nando por aí, Maurício. É, agora buscava a Thaís ali, a Vanessa, mas o lançamento saiu errado e cedeu lateral para a equipe da Leoas. Susan para a Rúbia. Faz uma excelente partida também a Rúbia. Bom corte agora. Olha a Thaís para puxar o contra-ataque. Ganhou a dividida. Toque de bola. Chance do gol. Limpou a Camila. Bateu para fora. Quase, quase agora saiu da casinha aí o Gustavo Barriga, hein, Maurício? É, a Camila fez o corte, fez tudo quando, como manda o figurino ali. Buscava a Tainara na segunda trave, mas ela não entrou para acompanhar a Camila. Uma pena, era para ser mais um gol ali. É a segunda jogada em velocidade pela ala de direita, hein? As duas com perigo. É.
Olha só. Que bela jogada da Liv. Olha o que aprontou. Lindo drible. A chance do gol. Vanessa, sensacional mais uma vez. É uma parede no gol da SEC e o CDV aí, Maurício. É, eu acabei de falar que ela tá se tornando o nome do jogo. É, e aí vem ela e faz mais uma grande defesa pra... Batida pro gol, tem desvio, lançou! Gol das Leoas da Serra! Rubia chegou, sacudiu! Balançou a rede da SEC e o CDB. Agora tá lá, ninguém pode mais tirar. Tudo igual no placar, Marcel. Tudo igual, martelou, tava com bastante chance. Uma jogada linda, tem que mencionar, linda da Lívia. E agora, elas estavam batendo tudo quanto é jeito. Agora essa jogada no canto por baixo não teve jeito pra Vanessa. Merecido o empate do time da Leoz. Grande jogo. As Leoas martelaram, até que conseguiram. Essa não dava pra Vanessa não, né, Maurício? É. Olha a chance do gol. Aninha chutou em cima da goleira Regiane. Pode completar, Maurício. Teve um desvio ali antes que foi fundamental para que a bola entrasse. Olha o passe, a Lívia. Inversão de bola, chance do gol, balançou! Gol das Leoas da Serra! JJ! Jennifer! Chegou, sacudiu! Balançou a rede da SEC e o CDB! Agora tá lá, ninguém pode mais tirar! SEC e o CDB tem um! Leoas da Serra tem dois, Marcel. É uma pena, o time vinha jogando muito bem, desconcentrou e as duas jogadas pela ala esquerda. É, desconcentrou um pouco, faz parte, agora tem que voltar à concentração, tentar igualar o jogo, pelo menos empatando o jogo. O que é que você viu por aí? Daqui a pouco vai comentar aqui o Maurício. Mas a sua análise aí nesse pedido de tempo importante do Nando aí, Marcel. Tem que fazer isso mesmo, chamar jogadores, cobrar o melhor posicionamento, certo? Ele percebeu a jogada, como estava fluindo pela ala esquerda e levar a concentração, não está nada perdido até agora. É isso, né, Maurício? É isso, muito bem na partida até agora, duas bobeadas na marcação no setor defensivo, uma que você dá, meu amigo, no outro time tem qualidade demais, vai levar o gol, né? É, foi o que você falou, não pode perder a concentração. Dois lances muito parecidos ali pela ala esquerda. A primeira guardou a Rúbia e a segunda guardou a Jennifer. Tá 2-1. Camila abriu a contagem no primeiro tempo. Jogo vai agora ser diferente, né? A equipe da SEC CDB vai ter que se expor um pouquinho. Olha só a jogada. Ia chegando na Aninha. Contra-golpe tá armado. Bola na esquerda, olha a chance. Vai pro fundo, a batida. Essa balançou pelo lado de fora aí, Maurício. Jogada que se fizesse o passe pro meio ali, ia oferecer muito mais perigo do que a finalização, como preferiu a atleta da Leoz ali. Esse segundo gol, ele tava livre, né? Pôde escolher o jeito que bateria, então facilitou a atacante. Mas de outra forma, a Vanessa pegaria. Trabalha a bola a equipe da SEC e o CDB. Aninha, olha só como puxa pro fundo, tentando a jogada, Thaís. Evitou, tiro de canto a Regiane. Agora enquadra a Vanessinha. Passa o pé em cima da bola, inverte tudo lá do outro lado com a Jennifer. Boa rodagem agora, o Alívia buscou o pivô, tentando a tabela. Tentava ali armar a jogada. Recomposição da SEC e o CDB. Segue o jogo, tá valendo. Thaís escapa pela direita. Não adianta sair muito afobado o SEC, tem que ter tranquilidade, ainda tem muito jogo pela frente, né? Então tem que ajustar um pouco a marcação, entender um pouco como que o time da Zeus está atuando e tentar igualar o placar.
Aninha bateu pro gol, bateu pra fora. É, equipe da Cerco e o CDB, que é acostumada também a jogar grandes jogos, né, Maurício? Ah. Equipe que já foi semifinalista dessa Taça Brasil na penúltima edição. É, não, a equipe da Cerco e o CDB também tem muita qualidade, uma equipe já acostumada a jogos importantes, mas a equipe da Leoas da Serra agora com mais tranquilidade na partida, né, Lucas? Ah, sem dúvida, agora a frente do marcador vai ter que expor um pouquinho mais a equipe da Cerco e o CDB, né, Marcelo? É, até quando empatou o jogo já deu uma tranquilidade para elas, aí a jogada começa a encaixar, né? Faz olha, parte. Olha só a tentativa da Vanessinha pra cima da Tainara. Sem espaço. Ela prefere jogar pra lateral. Tá em quadra agora a Lisa. Camisa de número 20. Olha o passe no fundo na batida da Lívia. Consegue fazer o corte a Aninha. Tiro de canto, já cobrado. Lá do outro lado emendou a Maí. Mandou por cima da meta. 14:34 desse, faltando nesse segundo tempo. Tenta manter a posse de bola agora. Bom passe ali. Tentava a Julia Nami. Aninha. Olha o passe errado. Tá desmontada a defesa, a Lívia bateu pro gol, bateu pra fora. Mas foi fominha agora aí, Maurício. É, a Lívia tentou resolver a parada ali, acabou batendo pra fora. Mas uma bobeira aqui, passe errado da Thaís, viu? E a Lívia tá com sede de gol. Você percebe, na hora que ela chuta, ela tá louca pra fazer um gol. E ela tá com sangue nos olhos, meus amigos. Ah... A Lívia tá fazendo um fumacê danado ali como pivô, hein, Maurício? Vem jogando muito bem desde a primeira etapa, camisa 13, Lívia. Jogo de altíssimo nível. Concentração tem que ser extrema. Psicológico é favorável. A equipe das Leoas, com certeza, tá em festa agora. A galera... das Leoas da Serra, lá na cidade de Lages. Nada mais, nada menos que atual campeão da liga. Defendendo. Olha só a saída agora. Foi inteligente. A Regiane já busca o contra-ataque. Demorou um pouquinho, mas chegou na Nega. Olha só a Nega de volta. Opa! Encurtou ali pra cima da Aninha, hein, Marcel? Não pode chegar seco nela, hein? Se chegar seco, vai tomar. Vai tomar uma finta. Ela já mostrou que ela não precisa muito de muito espaço para jogar não, né, Lucas? Trabalha a bola a equipe das Leoas. Olha a Nega aí para fazer o pivô, segurando a bola. Na Mai. Agora posse de bola para a equipe da Cerc UCDB. Aproveitar e mandar um abraço pro pessoal de Lages, né? Que tá prestigiando o pessoal no chat. Um abração pro pessoal de Lages, lá de Santa Catarina. Olha, nega, que tranquilidade. Recebe no meio da quadra. Tenta fazer a finta. Chega ali. O passe pra Mai. Inverte tudo. Recupera a bola, Maísa. Bom passe na Aninha. Deixou passar a Luana. Tentando pegar na diagonal a Maísa. Essa bola se perde em linha de fundo aí, Maurício. Marcel. É, boa jogada, viu? Boa jogada. Uma pena que acabou não acreditando na jogada. Não aproveitou o contra-ataque. Tenta escapar agora. Olha, sai ali. Para fazer o corte mais uma vez a Mai. Começa
buscar esse contra-ataque aí agora. A batida de fora, Rejane. Começa a melhorar. Voltar pro jogo, a equipe da SERC, o CDB aí, Maurício. Tem que voltar, tem que arriscar e tem que tentar o gol, né, Lucas? Tá em desvantagem no placar agora. Lisa. Bem no corte a Thaís agora. Parece que volta aquela vibração a equipe da SERC, o CDB. Marcel. É isso aí, é um banho de água fria, né? Tava jogando muito bem, garantindo o resultado. Aí toma 2-1, aí o técnico parou certinho. O Nando parou, tranquilizou a equipe. Agora voltou a ter mais concentração no jogo e levar perigo também ao time da Leoz. A batida da Rejane, o toque de cabeça tentava a Niga. E trabalhando bola a equipe da SERC e o CDB. Tá em quadra a camisa de número 7. Essa não... Olha só a jogada individual. Perdeu a bola. O contragolpe tá armado. Olha a chance. Essa bola passou. Maurício, se você puder me confirmar quem que é a camisa 7 que tá em quadra aí agora, que ela não tava na última relação da equipe da SERC e o CDB. Olha a Maísa. Tentava a jogada. Jogada trabalhada. Camisa 7 da SERC e o CDB é a Camille. Camille, então, fazendo a sua estreia. Não, já jogou a Taça Brasil, não é estreia. Não é? Não. Então tá bom, então. Registrada aí a Camille com a número 7, ela não estava aqui na minha lista. Trabalhando bola. Chegou a chance, a Lisa bate pro gol, pra defesa da goleira Vanessa em dois tempos, Marcel. É, daí vai ser difícil fazer gol na Vanessa, hein? Você viu que as chances que a Leoz conseguiu fazer o gol era quase indefensável, mas de longe assim vai ser difícil. Camille então fazendo a sua primeira participação nesse jogo de hoje. Essa é a Maísa. Deixa pra Thaís. Inverte tudo na Luana. Já tenta puxar essa bola. Faz a tabela com a Camille. Boa jogada armada ali na ala, mas escapou dela. Se perde em linha lateral. Chegamos à metade desse segundo tempo aí, Marcel. É metade do segundo tempo. O jogo agora equilibrou, né? Tá lá e cá. O time do Leoz deu uma diminuída no ataque. Mas elas chegam muito rápido, né? Olha a Lisa. Joga no meio. Linda a finta pra batida no travessão. Essa balançou de novo a trave da goleira Vanessa aí, Maurício. É, esse chute da Lisa passou e trouxe um perigo gigante ali para a meta da Vanessa, viu? Olha a tentativa, não vai chegar nessa bola Maísa no corredor. Foi um corte seco com uma paulada para cima da Vanessa ali. Contou com a sorte e a bola estourou no travessão. É, agora voltando, desculpe, Lucas, agora voltando a Camila, que tem um chute de fora da área e vai ajudar bastante o time da SERC. Com certeza. Trabalhando bola. Tem duas jogadoras, acho que o Maurício. Sabe melhor que eu aí. Quem que é? Olha a nega, ó. Pra fazer o pivô. Boa jogada. Segura, prende, inverte lá do outro lado com a Jennifer. Ela pede a passagem. Jogada na ala, passa o pé em cima da bola. Linda jogada, vai no fundo. Corta dali, tira o perigo de qualquer jeito. Posse de bola das Leoas. Essa é a nega.
Olha o que faz com a bola, olha a habilidade. Volta atrás, Jennifer, bate pro gol do travessão, Vanessa, mais uma vez. Tem que ter sorte, a Vanessa tem sorte, essa levou sorte. O que é que você viu aí, hein, Maurício? Eu vi a Vanessa numa noite inspirada e com o anjo ali do lado trabalhando muito, Lucas. É forte, hein? É forte, protetor da Vanessa ali, viu? Vou te falar, hein? Já são três bolas que balançou a trave da Vanessa. Jennifer, segura a bola pra Nega, para. Olha só, vira tudo, inverte na diagonal. Ligação direta não deu certo. Maurício, acho que você vai saber melhor que eu. Camisa de número 15 da equipe. Será que o CDB? Viviane. Viviane eu não tinha anotado. Ela já participou, não tinha anotado. Camila. Luana. Boa jogada. Recebe aqui a Viviane. Jogada trabalhada. Tentativa ali da Bruna. Sai em linha lateral. Agora errou a Nega. Marcel, o jogo, apesar da pressão das Leoas, consegue se comportar bem ainda a equipe da Cerco CDB. Isso, apesar dessa pressão toda, tá segurando, tá viva no jogo, isso que é importante, né? Tá vivo no jogo e pode, tem chance de empatar, por que não? Né? Isso que é o mais importante. Bruna, pra Camila. Tá pedindo aqui, do outro lado a Camille. A tentativa não deu certo. Volta atrás com a Jennifer. Liga. Olha só. Aquela jogada clássica do pivô. Puxando essa bola, o cruzamento. Vai direto. Bom desvio. Tiro de canto, já cobrado. Recuperação de bola da Camila. Tentando escapar pela direita. Thaís. Posse de bola para as Leoas. Thaís. Começa a tentar adiantar essa marcação por aí, né, Maurício? Tentando subir um pouco a marcação da equipe da SERC para tirar os espaços da equipe da Leoas da Serra, mas com dificuldades aí, a equipe da Leoas tem muita qualidade, né, Lucas? É, tem mexido bastante, elas abrem bastante nas alas, trabalhando, girando, vai cansando o time da SERC, tentando procurar o melhor momento para achar a jogada e chutar o gol. Camila, tá pedindo lá do outro lado. A Luana, na verdade a Tainara, que estava por ali. E aí, posse de bola para a equipe das Leoas. O jogo fica um pouquinho preso aí agora, né, Maurício? É, a equipe da SERC subiu a marcação, né? Tá tentando surpreender aqui e tirar os espaços para tentar uma jogada aí mais ofensiva para buscar esse empate. A Rejane agora já trabalhando como goleira linha. Rúbia. Jennifer. Inverte para a Rejane. Olha só o lançamento, que bola! A chance do gol para fora! Essa balançou do lado de fora aí de novo, Maurício! É, mais uma chegada perigosa da equipe Leoas da Serra, assustando aí a torcida da SERC e o CDB. A goleira Linha chama um pouco a marcação, né? Chama, faz com que a defensora do time da SERC suba a marcação e abre espaço no fundo quadro ali da ala esquerda. Então isso que aconteceu nessa jogada.
Essa goleira linha usada aqui para tentar aliviar um pouco, né, a marcação, pressão da SERC e o CDB. Recuperação de bola da Lívia, boa jogada. O passe na Rúbia, bate de qualquer jeito a Rúbia. E essa bola vai para fora. Posse de bola da SERC e o CDB. Camila. Tentativa de inversão. Olha o contragolpe, tá armado com a Lívia, batida para defesa da Vanessa. Vai fazer o pivô. Inverte tudo, tentou a jogada individual, perdeu a bola. Tá tudo valendo, vai sair do gol a goleira Rejane. E agora o ginásio foi junto aí, Marcel. Perderam uma grande chance, por detalhe, a Camila ia ficar na cara da goleira Rejane. A chance de gol era grande. A batida pro gol, pra defesa da goleira Vanessa. Perde e ganha por ali, posse de bola das Leoas. Vem de bola, vai chegando a Lívia. Inverte tudo com a Susan. Carrega a bola, já puxa para o meio, já pede a movimentação das colegas. Já recebe ali a Lívia. Se quiser inverte, inverteu com a Vanessinha. Muita movimentação. Agora bonito trabalho de toque de bola. Mas essa bola cruza a extensão da área e sai em linha lateral. Posse de bola das Leoas, ainda houve um toque por ali, Maurício. É isso aí, desvio na atleta SERC e o CDB, posse de bola ainda do time Leoas da Serra. 2-1, jogo vai chegando ao final, 3:40 já para o final, Marcel. É, chegando ao final o jogo, está equilibrado, ainda está equilibrado o jogo, tem chance a SERC, como aconteceu no contra-ataque, de empatar o jogo. Tem muito jogo ainda. 3 minutos e meio. É muito tempo no futsal. Vai agora forçar a goleira linha com a Bruna. Tentando aí dificultar e buscar esse placar. A Bruna... O passe Tainara recebe a Júlia Nami. Tainara recebe a Bruna. Volta a Tainara. Movimentação. Tentando achar os espaços. A Maísa fica ali no pivô. Ainda não recebeu essa bola. Pede calma ali a Thaís agora. Posse de bola. Para SERC e o CDB. Júlia Nami. Tainara, Júlia Nami. Se quiser pode inverter na ala com a Bruna. Pode buscar o fundo com a Thaís. Prefere voltar tudo. Trabalhar com mais calma essa bola. Fica ali no meio do quadrante a Maísa. E agora passa já. Inverte tudo do outro lado a Bruna. Tenta agora no jogo tático cansar a marcação da equipe das Leoas aí, Marcel. É isso, tocando bola, esperando o melhor momento para chutar gol. Júlia Nami vai bater pro gol, bateu para fora. A tentativa passa à direita do gol. Nega. Mai, bomba, troca de passes. Olha o que faz a Lívia. Que partida que faz a Lívia, a Nega. Nessa posição de pivô ali, Marcel. É, acho que é a primeira vez, eu não lembro, tá em quadra a Lívia e a jogador número 11, né? Vai, não, já teve alguns já momentos, teve, já. Então, desculpe, eu não prestei atenção. É, agora acho que vai fazer mais a ala pela esquerda ali. A Lívia, e mais centralizada, vai ficar a Nega. Olha a jogada individual, lindo lance! Pode pintar o golaço, ficou curta a quadra. E tira dali a Thaís.
1:43, jogo bom passa rápido, né, Maurício? Jogo bom passa rápido e eu vou te falar, agora pediu tempo a equipe Leoas da Serra, vamos ver o que vai passar de orientação ali o treinador da equipe. Vou tentar acompanhar aqui as orientações dele. Já que pedimos tempo aqui, vamos acertar o seguinte. Vai entrar a Rúbia para a cabeça, certo, Rúbia? Rúbia na cabeça, Maiara última lá, e aí vai ficar na marcação aqui, Lívia e a Vanessinha. Só que fica invertendo Vanessinha com Nega no ataque, beleza? Nega entra, então assim, ó, Maiara, Vanessinha, Lívia, Rúbia. Desce um pouquinho mais aqui e acha aquele tempo de subida aqui. Então agora vai dar pra trás. Eu fico então? Não, Maiara. Gustavo, eu fico então? Fica aqui agora. Tá aí, Lucas. É, como a gente vinha comentando, né? Vai mudar ali a posição de fixa, né? Pra tentar... De fixa não, de pivô ali, a Nega e a Lívia, para tentar dificultar a recuperação de bola da fixa ali, que agora acho que quem tá fazendo a função ali, se não me engano, é a Thaís. Vai tentar movimentar para dificultar e ter essa bola aí, né, Marcel? É isso aí, vamos lá no contra-ataque. Contra-ataque tá armado, tá passando do outro lado, pediu a falta, tá marcada. É só comentando, um pouquinho antes dessa jogada, antes do tempo, o time... Amarelou pra Lívia ali, hein? É o time da SER que tava tocando bastante a bola. Ela, na verdade, ela tava atacando e defendendo, tava se resguardando também para não sofrer o ataque do time da Leoz e tava movimentando e achou uma boa oportunidade. Agora vai ter uma boa chance. Chamou rápido ali o Nando, a Thaís e a Camila, tentando passar alguma orientação aí nessa bola parada, Lucas. É, faltando 1,5 para o final de jogo. Placar segue 2-1. Vai ter jogada ensaiada, hein? Bateu pro gol, para a defesa da goleira Regiane, só pra atrair. Primeiro foi o comentarista, agora foi o narrador. É esse aí, belo chute da Camila, hein? Camila chuta muito bem de longe. Belo chute, a Regiane fez uma boa defesa. Recebe. Trabalhando agora novamente com a goleira Linha. Na ala agora à direita, a Bruna. Achou ali que já tinha passado a Tainara e fica na bronca ali. Com a Bruna aí, a Tainara, hein, Maurício? É, agora desperdiçou uma chance ali. Perder a posse de bola agora não é interessante, Lucas. 1 minuto pro final. Jogo disputado. Consegue se segurar. Mais 2-1 no placar. Que jogada da Nega, vai pro fundo. Lindo lance, foi pintar um golaço pra defesa da goleira Vanessa. Jogando de ala agora a Nega. Mostrou toda a qualidade, joga de ala e de pivô. Olha e como... Já teve momentos de fixa aqui também, viu? Exatamente. Mas a habilidade com a bola nos pés é impressionante, hein, Maurício? Indiscutível. Agora vai cadenciar essa posse de bola. Nós temos 25 segundos. Destaque. Destaque meu. Vai pra Nega. Pra mim é a melhor em quadra hoje, viu? Da equipe, por mais que a Vanessa foi a melhor pra equipe da Cerco CDB. Mas pelo resultado e pelo que jogou, jogou muito. Teve outras jogadoras também, mas pela vitória, meu voto vai pra Nega, viu? Jogou demais hoje, Marcel. É isso aí. Meu voto também pra Nega. Com uma menção honrosa para Vanessa. Acompanho vocês dois e vamos falar com as duas. Valeu, Maurício. Final de jogo e que jogo, hein? Baita jogo.
Um jogo de futsal que Campo Grande não via há muito tempo. E a torcida reconhece porque a equipe da Cerco CDB, o Cerco CDB, Marcel, foi guerreira e lutou até o final, né? Merece todo o apoio. A torcida reconheceu o que a SEC se propôs a fazer. É, teve chance de empatar o jogo. Claro que sofreu muito lá atrás, mas faz parte. O Nando está de parabéns. Montou a equipe muito bem. Deu tranquilidade para a equipe. E agora vai para a segunda fase, as quartas. É outro campeonato. Tem chances o SEC de avançar na competição. É isso. Daqui a pouquinho o Maurício vai falar ali. Já vou falar, vou chamar ela aqui agora, já. Vou chamar ela aqui, já vou bater um papo com ela. Boa noite, jogão. Ontem chamei, conversamos já, né? Parabenizei pela partida. E hoje você foi uma das mais faladas, mais citadas durante toda a partida, fazendo defesas importantíssimas e defesas incríveis na partida. Primeiro tempo muito bom da equipe Cerco CDB. Vocês terminaram aí a primeira etapa vencendo o jogo, né? No comecinho do segundo tempo, duas bobeadas, dois gols da equipe da Leões da Serra. O que faltou nesse segundo tempo aí, Vanessa? Cara, assim, um jogo sensacional, não tenho nem o que falar. Como eu falei ontem, nós respeitamos o time da Leões, mas a gente não ia entrar pra perder. Foi um jogo de igual para igual, de verdade, assim, eu acho que quem assistiu, valeu a pena ter assistido, né? É, primeiro tempo, até eu, assim, falei, cara, que gol, nossa, real, assim, acho que todo mundo, né? Mas, assim, isso é a gente saber jogar bola. A gente tem que saber que quando as equipes entram em quadras, é outra questão, é outra história. As pessoas, elas querem, assim, falar, é favorito, mas em quadra é outra coisa. Então, assim, segundo, querendo ou não, o cansaço físico, ele atrapalha um pouco, porque não é fácil, o time delas está acostumado a jogar campeonato constante. O nosso time, agora, esse ano que está começando bem, e, assim, eu quero muito que as pessoas acreditem no futebol de Mato Grosso do Sul, porque, assim, tem muita gente que fala, quem é o time da Cerc? Cara, o time da Cerc é muito bom. O time da Cerc tem que ser respeitado, assim como o time do Operário também. Futebol, futsal, no Mato Grosso do Sul existe. Então, assim, todas as equipes estão de parabéns, nós, Operário também. E, graças a Deus, conseguimos a classificação, classificamos em segundo e todos os times estão de parabéns. Assim, eu estou muito feliz, de verdade, pelo desempenho da equipe, pelo desempenho meu também, porque, assim, eu me cobro muito. E agora, só descansar, porque amanhã tem mais. É, Lucas, o futsal do Mato Grosso do Sul existe e hoje foi provado dentro de quadra que existe, meu amigo. Vanessa, parabéns, boa sorte no restante da competição, viu? Acompanharemos de perto todos os lances. Eu vou chamar daqui a pouquinho também a Camila para conversar aqui rapidinho. É, fez um baita de um gol no primeiro tempo, né? Mas eu vou falar também com a nega ali, nosso destaque do jogo de hoje, né? É, Marcel, o nosso destaque é porque realmente o que fez a nega só não fez chover aqui porque tá fechado o ginásio. Só faltou aquele gol no finalzinho, hein? Só faltou aquele gol no final depois de driblar ali. Aprontou demais essa nega aí, hein? Aprontou demais, craque de bola. É, fiz uma comparação, uma licença poética que eu pedi, comparei ela. Mas ela merece, é um excelente jogador. Todo o time, né, da Leô está de parabéns, um excelente futebol. Mato Grosso do Sul está de parabéns por receber essa competição, Taça Brasil, né? Vamos lá. Lucas, Marcel, tô com a Camila, a autora de uma pintura na primeira etapa. Falei ali depois que vai demorar muito para ela acertar um chute daquele de novo, mas o gol que ela fez hoje foi sensacional. Pena que o segundo tempo ali não foi como esperado, né, Camila? Mas Cerco CDB segue na disputa, tem muito jogo aí pela frente. Tem muito jogo. Não, já é gratificante sair com a vitória do Leões da Serra. É o atual campeão da Taça Brasil, então foi um jogaço. O nosso time está de parabéns. Então é pensar no jogo de amanhã e jogar melhor ainda. É isso aí, amanhã tem mais Cerco CDB no ginásio Guarandizão. Camila, vou deixar o microfone aberto para você mandar o seu recado. Quero mandar um beijo pro meu pai, que o gol foi para ele. Tá, pai? Tá lá de Dourados assistindo. E tá lá, o gol é dele. Tá aí, mais Camilinha. Mais um. Mais um pra conta e mais um pro pai. Camilinha aqui, dentro de quadra é sensacional e uma excelente pessoa fora de quadra também. Conheço ela há muito tempo, sou suspeito de falar. Parabéns, amanhã a gente se vê de novo. É, anota mais um pra Camila aí.
porque ela já fez o terceiro, se não me engano, dela, viu? Depois vou dar uma conferida, mas eu sei que ela é decisiva e guardou mais um. E essa foi um golaço, hein? Foi um golaço, Marcelo. Mandou na gaveta, sem defesa, para a Regiane. É, tá de parabéns. E como é bom, né, receber uma partida como essa, Maurício, no Ginásio Guananizão. Como você disse, há muito tempo a gente não via um jogo desse com um adversário. Desse nível, né? Deste nível. Duas equipes que realmente mediram forças de igual para igual. Claro, domínio total das Leôs é normal. Mas a equipe da Cerco CDB tá de parabéns por conseguir ter vencido esse primeiro tempo. Como você falou, é jogo de concentração, né? Faltou concentração em dois lances, acabou sofrendo a derrota, Maurício. Bobeou ali em período curto, um espaço curto de tempo ali, acabou levando ali os dois gols, né? Um seguido do outro, mas jogou de igual para igual. Foi sensacional a partida de hoje entre Cerque e o CDB e Leoas da Serra. A nega que tá ali no fundo sendo tietada, tirando umas fotinhas. Vamos aguardar. É pra menos, né? Vamos aguardar ela aqui que ela já vem. Vou aproveitar que a Rê tá aqui no cantinho, vou chamar ela para falar com ela rapidão antes de falar com a nega. Beleza, vai lá. Rê, no começo do jogo aí, durante o jogo também falamos do duelo entre as duas goleiras, você que dispensa comentários, seleção brasileira, e do outro lado Vanessa, uma goleira que tava em uma noite inspiradíssima, né? Vocês imaginavam uma partida equilibrada como foi hoje, Rê? Com certeza, a gente sabia da pedreira que vinha pela frente. O time é muito, tem muita qualidade, né? Um time muito bom, taticamente, tecnicamente, na vontade nem se fala. Sobre a goleira, dispensa comentários, né? Ela não vem, nossa, não foi só hoje, né? É, vem fazendo um grande campeonato. Acredito que as goleiras esse ano estão sendo destaques, porque tem muitas aí, excelentes goleiras que a gente nem, às vezes nem conhecia, menina de 17 anos que vem fazendo diferença. Mas esse jogo aqui, a gente sabia que ia ser difícil. Ia ser decidido nos detalhes, por mais que nós já estávamos classificados e elas também, a gente queria o primeiro lugar, né, sair 100%, e conseguimos buscar esse resultado, estamos felizes e agora descansar, que amanhã tem mais. É isso, quem estava na CBFS TV, Target TV e aqui no ginásio pôde acompanhar um jogão de muita qualidade. A câmera ali está com você, vou deixar o microfone para você mandar o seu recado para quem você quiser. Então eu vou mandar um beijo para minha família, para todo mundo que torceu e que torce por nós das Leoas, para todo mundo que assiste e prestigia a modalidade, a gente precisa desse apoio de vocês, é muito importante. Obrigada também CBFS TV pela cobertura, acho que isso é muito importante para tudo que a gente vem fazendo aí para ganhar o nosso espaço e nossa valorização. Um beijo pro pessoal de Piedade, minha família, minha mãe, meu pai, minhas irmãs, minhas cachorrinhas, meus gatinhos, todo mundo. Um beijo para Marcela também. É isso aí, com a palavra a Rê, goleiraça da equipe da Leoas. Vou tentar pegar a nega ali, porque ela ainda tá tirando foto lá, bastante tietada, dispensa comentários, né? A nossa destaque da partida hoje, viu? Bastante tietado o time das Leoas, né? Foto, a torcida veio prestigiar, ver essa equipe que é sensacional. Eu só queria um minutinho... Não é qualquer cidade que recebe as Leoas da Serra, meu amigo. Não é qualquer cidade. Queria só aproveitar esse final de transmissão, agradecer o Endrigo, a todo mundo que me recebeu aqui na transmissão, o Lucas, o Maurício, minha esposa Gláucia Jandre, que é jornalista, me deu o maior apoio, meu pai, que é o meu maior incentivador, com quem eu aprendi, que é o seu Olavo Mascarenhas. Um beijo para eles. Tá certo então, tá dado o recado. Show de bola, vale demais a sua presença aqui. Amanhã nossa equipe promete estar reforçada, viu? Isabelle já está negociando aqui com a gente para a gente dividir as transmissões. Lucas! Fala, Maurício! Consegui chamar ela aqui um pouquinho. Nós estamos aqui ao vivo pela Target, pela CBFS TV. Durante a partida falamos muito de você, muito elogiada. No final ali a gente sempre faz uma votaçãozinha, elege o destaque da partida e os três votos foram seus. Você foi eleita aí a destaque do jogo de hoje. Um jogo bastante equilibrado, né, nega? Falamos da sua qualidade ali, joga com muita tranquilidade. O que você achou do jogo? O que você esperava? Era para ser diferente ou vocês imaginavam que seria assim mesmo a partida de hoje?
Boa noite, galera. Queria agradecer pela votação aí de vocês. E a gente veio sabendo que ia ser um jogo muito difícil, né? O CDB é uma equipe que tem tradição dentro do futsal, né? Uma equipe que sempre foi muito aguerrida, sempre deu muito trabalho. Eu jogo contra o CDB, acho que desde a base. Assim, então a gente sabia que ia ser um jogo muito difícil. Tínhamos a nossa proposta, né? A Taça Brasil é um campeonato complicado por ser jogos seguidos, né? E tem um grande desgaste da equipe, então a gente veio com a nossa proposta e eu estou muito feliz e assim, orgulhosa da minha equipe hoje. Vocês elegeram aí, né, o destaque da partida, mas a minha votação hoje vai para a minha equipe, que foi assim, sensacional, o nosso espírito de jogo, o espírito de equipe. Então estou saindo desse jogo bem feliz. Me fala uma coisa, como é que faz aquele pivô ali com tanta tranquilidade? Olha, cara, assim, algumas coisas são nato, né? Mas muito treinamento, né? A gente treina bastante, tem a ajuda das minhas companheiras também, que facilita muito o meu jogo. E muito treinamento, a gente treina bastante. E desde sempre foi pivô também, né? E com minhas amigas fica bem mais fácil de jogar. É isso. A câmera tá com você, o microfone é seu, o recado para quem você quiser. Eu queria mandar um abraço especial para a Lavínia, que é a filha do professor. O gol não saiu ainda, mas eu prometo que em nome de Jesus essa bola vai entrar e o gol vai ser para você, tá bom, Lavínia? Um beijo para os meus amigos, minha família que está assistindo e para todo mundo que está torcendo pela gente. É isso aí, parabéns pelo jogo de hoje, boa sorte no restante da competição. Lucas, é aí, tanto o Rê quanto a Nega falaram muito bem da equipe da SERC e o CDB. Foi um jogaço, quem esteve presente no ginásio pôde acompanhar um show de futsal. E amanhã começam aí as quartas de final. É jogo bom atrás de jogo bom, meu amigo. É com você, Lucas. Valeu, Maurício, valeu demais. Que jogaço a gente viu no ginásio Guanandizão. E como fazia tempo que a gente não viu um jogo como esse. Agradecer aqui ao Marcel mais uma vez. Obrigado, Marcel. Grande jogo. E amanhã a gente está de volta. Estamos de volta, se Deus quiser. E assim ele vai querer. Um abraço aí para o Maurício. Valeu, Maurício. Abraço, Lucas. Abraço, Marcel. Abraço a todo mundo que estava aí acompanhando na Target TV e na CBFS TV. Amanhã nos vemos novamente com mais jogos desta mesma qualidade, meu amigo. Boa noite a todos. É isso aí, amanhã a gente está de volta na CBFS TV e na Target TV. Target TV, o esporte é o nosso alvo. We'll be right back.